Chegamos? Aí? Chegamos, Brasil! Olha, eu falando para Brasil inteiro. <laughs> Agora a e Campo Grande me ouvindo eu querendo falar. Por... <laughs> gente, prazerzão estar tá aqui. Hoje é o quarto episódio da segunda temporada, é isso, Jonathan? Quarto episódio da segunda temporada. E a gente mantém aquele mesmo mistério, né? Fingindo que tá enganando vocês de, de não saber quem é o convidado. Mas a gente falou o dia todo quem é. Então todo mundo já sabe. Eu queria falar aqui rapidamente aqui dos nossos patrocinadores. Hoje a gente está muito grande. A gente está exuberante hoje. Ô, Eduardo, a gente está exuberante hoje? <laughs> então, está... <laughs> estamos hoje, gente, com uma amarra assim. Eu estou me sentindo até importante. Daqui a pouco a Oakley vai querer fazer óculos do meu podcast, igual fizeram lá dos caras do Pode Eu queria começar falando aqui dos nossos patrocinadores, que é a Pontual. Pizzaria, pizzaria pontual. Eu queria falar deles primeiramente porque hoje eles deram uma moral assim, exuberante. <laughs> deram... Hoje eu vou usar muito essa palavra, gente. Depois vocês vão entender, eu vou explicar. A gente hoje está recebendo esse patrocínio aí, já é um parceiro nosso desde o último episódio. E a pontual hoje, gente, fez algo que eu sempre sonhei em falar. Eu agora tenho um cupom de desconto com meu nome lá na pizzaria, gente. Eu tô, tô imenso, tô gigante agora. A gente tem agora o, o nosso código lá, que é o Mansur10. Então, se você for comprar, a pedir qualquer pizza lá na Pontual, a partir de 70 reais usando o nosso cupom de desconto Mansur10, você vai ter 10% de desconto. Pô, isso... Se isso não for para dar um glória, eu não sei mais o que que é. Glória! <laughs> eu não sei mais o que que é. Então, gente, cola lá com a Pontual, segue lá, procura no nosso Instagram. E a gente tem o um Instagram deles aí também. Eu acho que em algum momento vai passar. Ah, tem um vídeo da pontual pra gente colocar aí de uma, de uma oferta que eles estão fazendo aí. Dá para disparar? Que isso, cara? Que isso? Mentira, Caetano. A gente tá passando vídeo agora. Voltou? Ah! <laughs> gente, a gente está... Esquece, tá? Esse aqui tá virando Hollywood. <laughs> Então, gente, coloca com a gente lá, pontual, cara. Coloca os caras lá. O, como é que é o, o nome mesmo, Fernando? Do rapaz? É Ivanildo. Ivanildo. Pô, Ivanildo é muito parceiro nosso. com a gente, assim. Tem um, é um cara que tem abraçado o projeto. E, assim, Deus faz essa, essas surpresas com a gente, né? O cara que surgiu agora e tem sido um dos maiores apoiadores aí do projeto. Faz quatro anos. Faz quatro anos. Surgiu agora pra gente, tá? Mas hoje. Exatamente hoje a Pontual está fazendo quatro anos. Então segue aí eles no Instagram. Aproveita essa promoção. Merece, merece. Parabéns, merece. Parabéns, aí. <laughs> parabéns. Obrigado aí eu, Ivanildo. Obrigado pessoal da Pontual que estão sempre, sempre pontual mesmo, dando, fazendo juiz ao nome, né? Muita é essa aí que eu pô, apresentador, né? Nato aí já pego logo amanhã. E outra, Burg, que inclusive está a caminho alguma coisa aí para gente, já falaram comigo aqui, então agradecer também meu amigo Henrique aí da Labaredasburg, que também colou com a gente, agradecer a Setup, né, que é a realizadora desse projeto aqui, se não fosse a Audicetap, a segunda temporada não estaria acontecendo do podcast do Mansur, então sempre grato aí ao Fernando, a todo o pessoal que Cola comigo aqui, me ajuda. Hoje tem, tem mais gente aqui, gente. A gente tá com a, gente tá com a produção. Oh. A, a gente, daqui a pouco a gente tá com o um programa móvel. A gente tá muito grande, cara. Vocês não ah, têm noção. Um é abraço, não, não, cara. Então, agradecer todo mundo. Hoje tem fotógrafo. Aí, Juan. Hoje tem fotógrafo, hoje e. tem câmera, hoje ah, tem tudo, cara. Ah, é? Não não não. Não, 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 não. não, mas hoje você vai ficar mais tempo. Hoje você vai ficar mais tempo. Hoje vai ficar em tempo integral, tempo integral hoje. Agradecer a todo mundo, agradecer ao Augusto, Smartwatch, pela caneca aí, ó, que fez. Caneca aí que, que deixa a gente bonitão na foto aí. Não só isso, e o Augusto tá fazendo alguns outros brindes lá também pra gente deixar com. pra dar pro convidado, né? Porque hoje o convidado toma um negócio aqui, mas tem que deixar a caneca. Ah, em breve. <laughs> ah, não! Em breve a gente não. vai poder dar a caneca pro convidado. Logo, logo a gente vai chegar nesse nível. E sem mais demora, hoje eu trouxe um cara que. Eu sou fã e até se espantou ele falou para mim, Pô, tu me segue há quanto tempo? Tu sabe de tudo das eu coisas dentro antiga? De então, cara, assim, eu sou fã mesmo, assim, não não, não tô falando da boca para fora. Como músico, cara assim, excepcional, como influência que eu também ele é, cantor. Então, cara, eu queria apresentar aqui meu amigo Juan Max. Caraca. Pô, bicho. Que isso? Prazerzão ter você honra aqui. É prazer todo meu, honra. E assim, honra. e já deixar já falar aqui que quando eu botei lá que ia ser o Juan Max, aí eu taquei num grupo aqui. Tem um grupo da Resenha dos Músicos aqui de Campo Grande. Todo mundo, caraca, bicho, agora o negócio vai explodir. Não sei o quê. Nico aí todo faz. mundo, a mesma frase, é pagode. Olha, é pagode ele é é falou. <laughs> Ah, é, fala, manda meu pix também pra pagar, não sei o que lá, tá me devendo? Falaram, fala, não, falaram não, não, falaram não. não ainda não, mas é ao vivo. Vai, pode rolar umas cobranças aí do nada. Ah, mas, eu posso cobrar, mas eu posso também fazer umas paradas também. É. Né? Paga, Olha, a gente vai trabalhar com nomes hoje, tá? A gente vai ter um não. negócio pra soltar aí de, sem de polêmica, diferente. sem polêmica. Cara, eu te agradecer primeiramente por você ter aceitado esse convite. Pô, tá maluco. Você hoje assim é referência para a galera aí do pagode, principalmente no instrumento de sopro e gravando o couro também. Né? A gente vê aí vários artistas que você já trabalhou. E eu queria já começar, como eu sempre eu começo, perguntando um pouco da história, da sua história, né? Que a galera te Sim. conhece da internet, mas não sabe assim, é, não surgiu do nada, né? O Juan Max não é. Um cara que surgiu do nada na internet e a galera... Queria que tu contasse um pouco como é que foi o teu início com o instrumento. Se Sim. foi no sax, se foi cantando, se foi com outro instrumento. Pode contar isso aí pra gente, que a galera quer saber. Inclusive eu, que sou ah, fã tá, também quero saber como é que... Não, primeiro, primeiro te agradecer pelo convite. uma honra mesmo, assim, quando você me nada. chamou. Honra eu nossa. Prontamente. Eu, falei, eu já tô, irmão. Vambora. <laughs> só... mas Só data, hora e roupa. Esquece. Cara, então, é, a minha história... É, começa muito cedo na música né na igreja né, é, igreja, né? Tem é, lá, na igreja né criado na igreja família família é, é, todo mundo envolvido com música né minha Caralho. mãe canta meu tio meu tio fez back durante muito tempo para para Christina Mel ou para outros artistas também do, do da música gospel e aí começou muito cedo o canto veio primeiro né influência ah, da minha família que canta e tal aquela coisa toda e coral Aí já começa a se envolver com, com, com canto, com música. Era qual a igreja? Eu era da igreja batista lá do Jacarezinho, lá da comunidade ah, do Jacarezinho. Também. Eu era de lá, fui, fui nascido e criado lá, na, na, na comunidade lá, é, junto com a, com, com a galera. É, mu muitos músicos, né? Muta, muita, muita influência assim, da, da, da música americana também minha, minha família tem. né? Então veio, veio, isso veio. É, tudo assim entendeu veio chegando tudo junto assim aquela coisa toda eu fui isso é... tu tava com quantos anos assim tu começa tu consegue lembrar cara, quando tu começou a cantar assim com qualidade cara eu não lembro é, é muito assim mas eu tenho uns registros assim que eu lembro de fita cassete na época da igreja que eu tinha muito era muito pequena assim e já era abusado é. já era, já, era, já era já já era idiota já eu fazia uns é. Aí eu falei, o que é isso? Eu fazia eu fazendo isso aí, eu criancinha mesmo. Caralho. Eu cantava... Uma vez eu cantei, tipo, na, no, na fita, no deck, né? Aquela música da, da Raquel Melo, né? São tantas bênçãos... Uhum. Aí eu fazia assim, ó, Que o meu coração não consegue guardar... Ah. <laughs> aí minha mãe onde você aprendeu isso cara ah eu ouvi não sei eu lembro eu lembro dessas que coisas maneiro, assim cara. é aí veio muito cedo assim veio, veio essa essa questão da do canto entendeu o sax ele entra o instrumento né um saxofone ele entra na igreja também com, porque ela tinha uma banda de música uma orquestra né? é uma orquestra era mais uma banda assim uh -huh. Orquestra a gente entende que é outra coisa, é. assim. Tem... É tipo uma big band, né? É, tipo... tem piano, tem não sei o ela não. Era mais uma, uma coisa mais marcial, assim. Ah, maneiro. Que é... Aquela coisa. Uh -huh. Aí tinha prata. E meu pai tocava caixa. <laughs> aí, enfim, aí eu também vi nessa, nessa onda aí. A minha tia tocava sax. Tanto é que foi o primeiro instrumento que eu toquei foi o dela. De tanto, ouvir, de tanto ver e ouvir ela tocar, <coughs> uma vez eu peguei o sax e comecei a tocar. De tanto ver ela tocando, eu comecei a tocar. A galera, tipo assim, ué... Você eu sabia que você tocava isso aí, não? Eu falei, ah, eu tava vendo aqui. Aí foi assim que o maestro da orquestra lá, o, o regente, falou, não, então fica com esse... Vou arrumar um, um instrumento para você e você vai começar a estudar. Aí foi, foi muito assim, foi muito... Eu estudei música, assim, no, é, numa outra igreja, na Assembleia de Deus, mas... Foi tipo assim: é, o básico do básico da teoria, assim, uhum. Depois eu, eu fui embora, assim, quando eu entendi. Na verdade, assim, o, o, essa parada é, é, é até maneira, assim, porque quando, como eu, quando eu entendi essa onda, foi tipo um, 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 uma fusão, foi quando eu, eu entendi que o instrumento é a extensão da minha voz. E aí e tu, tu conseguia reproduzir na o é, que tudo tu que eu fazia na voz. Tudo que eu fazia na voz, que foi tipo essas uh -huh. coisas que eu de, de, de melisma, de que, eu nem, que nem existia melisma, é, né? Era, outra era, era. firulinha. É. Essas <laughs> firulinhas. Não essa... tinha o um nome, né? Não, Não tinha o nome. <laughs> entendeu? É, essa, essas firulinhas. Eu jogava pro sax e eu comecei a entender. Tipo assim, ah, então, tipo assim, isso aqui, essa escala que eu faço, tipo, é tipo no sax, é, uh -huh. é Tipo, enfim, é a escala uh -huh, pentatônica. Aí eu comecei a estudar isso aí e, come... e maniano, tudo maniano, começou cara. a fazer sentido, assim, pra mim, entendeu? Descobri tipo então, assim... tipo, é uma forma particular tua de, de estudar, né? De amor, estudar. Mano? Justo, maniano. justo. Tipo assim, é... de estudar escala, de estudar harmonia. Porque era tudo muito prático. Eu já, eu, tipo assim, ouvia. Uma... Faz um acorde aí qualquer. Faz agora aí. Eu já sabia é. fazer isso na voz. E eu entendi que eu podia fazer isso no sax, entendeu? Ah. Sabendo cada nota que eu tava fazendo, entendeu? É, porque cantando não dá, não dá você não é. tem essa percepção do que que tá rolando. É, na verdade eu não tinha. É, não tinha. Não isso. tinha. Tipo, Aí com o sax te ajudou tanto, acredito que te ajudou até no canto, né? Muita, pra tu muita entender coisa. o que que tá rolando? Hoje eu sei tipo praticamente tudo que eu faço, sim, qual cara. nota, de repente a nota melhor do do acorde X, tal, não sei o que lá hoje em dia eu, eu estudei muito para isso entendeu uhum. e isso me ajuda também a compor a escrever música ah, entendeu claro, é, tu, na verdade e, uma coisa vai é uma, uma vai linkando a outra e quando você consegue enxergar assim que tipo assim pô mano agora eu tô tocando de verdade eu tô virei músico mesmo sim para tocar para atacar tu lembra qual foi a tua primeira apresentação como lembra. é que foi se foi maneiro se foi meio desastrosa cara a, a <laughs> foi prim... na igreja né foi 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 na igreja na verdade, a primeira, a primeira, a primeira... Tipo assim, na verdade, tudo começou muito rápido. Eu lembro que quando, quando houve essa fusão, que eu comecei a entender, eu já tava tocando numa banda chamada ABC, ABC em Louvor, que era uma banda dos adolescentes Batista Carioca. Uhum. Era todo mundo menor de idade, todo mundo, porra, pirralho, né? <laughs> porra, só maluco. E a gente... Era como se fosse, tipo assim, entre aspas, assim, tipo, enfim os melhores músicos do campo Batista uh -huh. do Rio de Janeiro os melhores tipo adolescentes a seleção da, da dos tipo uma seleção aí, é dos isso aí tanto é que tanto é que dessa galera surgiu muito músico bom que maneiro é, tem uma galera assim que, que não tá mais tocando mas que os caras estão tem uma, um batera que tá... que era batera, que agora é militar dos Estados Unidos Caraca. é a parada muito sinistra eu conheci também o Diego que hoje em dia é tecladista do Kevin o Chris ah que, o Diego o Diego tocou comigo Obrigado. lá na minha época a gente tá a gente cresceu praticamente tais, junto cara, isso é. isso aí justo aí tinha a rapaziada muito muito top assim hoje aí eu, eu, na verdade eu conheci o um cara que eu, a gente retomou contato recentemente até mandar um se ele estiver vendo ele vai ver, enfim que eu vou mandar para ele se ele tiver <laughs> vendo o Rafael Bittencourt, que é da que era da Pacentar? não não sei se era, não sei se ele passou na Pacentar, mas eu sei que ele que não ele canta, que não. ele foi do ele estudou lá lá no lá no, no, no Fez faculdade, acho que fez, fez ah, seminário não, lá. Não é isso, aí eu até... Ele tá, acho que não me engano, na Lagoinha, cara. Se não me engano. Se não me engano, ele tá na Lagoinha, de São Paulo. Eu posso estar tá falando mal besteira, <laughs> mas enfim. Aí eu retomei contato com ele. É, é tipo assim, enfim. Fa pra falar que essa galera, tipo... Essa seleção rendeu muito fruto. É... De muita, muita gente... A igreja é muito celeiro, né, cara? É que muito música, celeiro, assim. muito, muito. Os melhores chegaram em qualquer palco aí. De, de qualquer estilo musical. No mínimo, um ali... Aí... É passou na igreja não tem é porque esse contato é muito muito mais próximo né tipo assim quando uma criança vai ter um contato com saxofone é. se não for na igreja e eu bar... acho também eu acho não também é na que igreja. na igreja a gente trabalha muito com a questão da excelência assim é, é... Do, do, do lance de, de do, do perfeccionismo né é, não, pelo, fazer... pelo fato de ser para Deus também é, assim... tem <coughs> a gente já já é na nossa cabeça realmente que, que isso mesmo e é certo que a gente tem que fazer o melhor pra Deus, entendeu? E a música desperta o, o, que, o que depois muitos músicos perdem, né? Que é aquela paixão no instrumento. Porque começa com essa paixão. Depois, quando vira o profissional, aí... Começa, é, a começa a envolver algumas outras coisas. Começa a entrar grana, começa é, a entrar responsabilidade, conta aí, pra pagar, começa, e já é, perde muito. Mas a essência do, de, de aprender o instrumento na igreja é sempre muito bonita. Porque o primeiro é pra você ajudar na igreja, Sim. Que, que já é uma, uma parada é, assim... E aquilo, de te, e aquilo ali te forma como... Forma, molda teu caráter também é. como... Como músico, também assim, até pra você encarar a disciplina, né? Que é tem, encarar as de ensaio, coisas... de não sei que é, é, e muito maneiro. É, cara. Se bem que, se bem que tem muito músico que sai da igreja que é mais educado, né? Tem que <laughs> é bom aqui, ó, a espada cortando aqui, ó, <laughs> em mim, pô, eu saí aqui, aqui, ó. <laughs> ele ligou oh, oh, para para para, para ué, instrumental tô, não não, não todo. que é isso o que que está fazendo não aqui ó toca aqui isso aqui que tá escrito aqui é, aí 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 o bicho é. começa a pegar é, cara eu acho o seguinte assim que na verdade é, é a igreja não te dá muita disciplina musical ela te dá musicalidade é. te dá você fica um cara muito musical a, ouvido. ouvido aquela irmãzinha que canta em que canta em todos os tons é. na mesma música você fica malandro assim. Opa. Isso, isso antigamente, né? Porque é. hoje também. Hoje, não, hoje é quatro acordes e ninguém é, sabe nada. Hoje as igrejas já não tem mais. Tudo é ensaiado. Tudo é ensaiado, tipo. Mas Pô, eu é... sou da época que tu ca... tocava uma música hoje num tom, aí é? amanhã outro cantava em outro tom. Isso aí. Tinha que se virar, mano. Isso aí. Isso não, quando e... o cara na mesma música não passeava em três tons, dois tons. Não, um... e outra coisa, tipo assim. É, eu até ouvi o, um cara que é de sax top também, o Danilo. Teve aqui já. É, a ah, primeira que temporada. Pô, que na... maneiro. Isso aí é, é a referência. Falando que. Não sei se você viu esse vídeo, né? Ele falando que antigamente você tinha que. Para você tocar no Louvoto, você tinha que estudar uma semana. Que eram as músicas do Renascer Presa, cheio é, de. não, cheio de coisa. É. Cheio de metal, cheio <laughs> de detalhes. Cheio de coisa, cheio de. Pô, cheio é. de uns acordes bonitão. Pô, Jesus Plano é. Melhor. Chega atrasado, nada. Sua hora é perfeita, sua maneira, a mais linda, seja feita a sua vontade. Eu só quero a sua vontade, assim na terra como nos céus. É. Isso não tem mais hoje, mano. Não, não Esquece. tem. Esquece, hoje... Não, e, e vou te falar, até o próprio Renascer Prezzi hoje já virou outra parada. Eu toquei uma música deles agora na cantada, que é Jesus, o plano perfeito... Mano, é o chip, é, os caras viraram... Na verdade, assim, Renas... Renascer um... Prezzi sempre foi muito minha referência, assim, me, me moldou muito como músico, é, mas eu parei no 9. É, é. Eu Sim. parei no 9. Eu... Porque o, o mercado também hoje, assim, tirando eles Soares... Uhum. que ainda é um cara fora da curva, que faz o que quer, a galera já não tá mais fazendo o que quer, já tem um tempo, né? A galera podia pegar essa, essa influência dele, assim, é, mano, botar é... essa mala nas costas Tô, e, pô, mano, vamos viver isso aí. cara porque, assim, tem muito, muito, muito banda boa, cantou bom, mas tu vê que o cara não tá fazendo o que ele quer, tá fazendo o é. que, que vai vender, né? Então, na, na, tanto no... Em todos os gêneros, mas eu gosto e tá mais engessado ainda. É, eu, eu acho, mas eu acho que tipo que a igreja, a igreja sim porque, né? O, o louvor da igreja, a galera uhum. da igreja, é não tem necessidade tanto de, de, de embarcar nesse mercado, né? Porque, enfim. Você vai tocar para a igreja, para a galera é, que tá sim. ali. Então, eu acho que a, que a, a galera erra muito nisso assim. Deveria usar mais Pô, cara, tem músicos... Eu acho, é, verdade, eu acho que, na verdade, acho que é mais comodidade mesmo da galera que não quer. Pô, eu adoro quando tem esses cultos retrô, essas paradas. Sim. Pô, eu vou, pô, eu sempre quero ir. O Danilo mesmo faz o culto do músico lá. Pô, é top, mano. Esquece, é, outro, é uma parada, tipo assim, verdadeiramente é o culto pra músico. Sabe o que que lembra esse culto? Lembra das vigílias? É, vigília de Beto Ribeiro. É, então, era isso aí. Pô, outro clima, né? É outra parada. E aí, pô, tu tá tocando na igreja e quando que tu parte pro... Pro Lance profissa, assim? Na igreja mesmo. Na igreja assim, mesmo, é. tu já começou a ganhar uma grana na igreja, é. Eu, eu, é, eu comecei. A primeira. primeira aí eu saí dessa, dessa parada, né, da ABC. Aí, aí eu tive uma pausa, porque foi o período militar, né? Que eu fiquei quatro anos na, ah, é, tu na ser, aeronáutica. Tu serviu Servi. Como músico ou tu Não, não. Não, não, nunca, não. Enfim, eu, eu vou, vou chegar aí. Tá. Porque tem. Tu falava, oh, o cara é músico, vai chegar na, é. no, na, no quartel, vai ser músico, né? Só que não. Mas, enfim. Eu toquei... Eu, eu fiquei tocando um tempo com uma cantora chamada Beatriz. Que é do gospel. Que é a cantora Pentecostal. Glória é da Segunda? Isso. É. Toquei muito, muitos anos com ela. Muitos anos. Maneiro. Eu tava Mas... falando dela. Eu toco com um cantor que cantava com ela. O DG. O Douglas, É. O sobrinho dela. Então, eu toco com ele. Então... Aí, ele tava contando as histórias Meu parceiro, pô. Gente, gente boa. A, me, é ele ele São que é o João, né? São João. Polêmica. Né? Polêmica. Ele que me limou da gig dela. É. <laughs> Ele tá era aí, ó, tá aí, o produtor dela. Falo menos, já falei com ele, mas tá tudo bem. Foi, foi bom que, que eu também, é, depois dessa gig dela, acabei voando, voando para outras paradas também que foram muito legais. Também é, essa parada do gosto de fazer com ela e acompanhando direto, igreja fazia com ela, sim. Tipo, é muita coisa. Na verdade, assim, igrejas ela fazia mais, mais playback, assim, mas vezes vez quando uhum. a gente fazia algumas. Mas quando tinha tipo. Show de prefeitura, isso, rádio. Isso, Vaquejada, não sei o que lá. a gente fazia é. festa do tomate todo ano. É, pati. pati. A gente fazia. Todo ano a gente fazia, enfim. Foi uma época também bacana. E ela é gente boa pra caramba. Eu gosto muito dela. É, é resenha. Ela é, ela que é, resenha. É, é do, jeito, pô, do jeito que resenha eu gosto. Resenha demais. Resenha, é pô. Muito, muito, muito doida. De do gente é, que a gente gosta. Ela é, ela é, pra pô. frente toda a vida. É, aí. Aí eu saí dessa. Aí eu, enfim. né Falando dela, que eu trampei. Com o gospel, eu comecei a ganhar esse, esse dinheiro. Aí eu fui pro quartel. Aí eu fiquei esse tempo no quartel. E quando eu saí do quartel, que eu me vi numa situação que, tipo assim, que a parada ficou séria. É. Porque até aí era uma brincadeira. É, até ainda não era o sustento, né? É, porque eu tava muito novo. Tipo, isso aí era de 15 anos, 16 anos. Eu tocando com a Beatriz, eu ganhava um dinheiro. Uhum. Fazia um showzinho aqui. Pra ganhava comprar dinheiro. tênis, dinheiro só pra comprar um tênisinho Pra é, comprar tênis, comprar. comprar... Biscoito? É. pra qualquer coisa. Não era uma parada pra... Não, não, é não né? era responsabilidade, é. até porque, assim, eu, eu tenho isso muito lá em casa, assim, tipo... Isso é muito bom. Nem todos têm, que foi, tipo... A galera, tipo, sempre me deixou à vontade pra fazer o que eu quisesse, assim. Maneiro. Com relação à música, sacou? Uhum. <coughs> com relação à música, a galera sempre me deixou... Acho que pelo fato da, da galera lá de casa já entender o que, que era a música, enfim... Uhum. Já já imaginar fica mais fácil né de é, já, e também já. olhar e ver que tem um talento ali e falar não deixa não vamos abafar isso não é isso é perfeito é, é isso então tipo assim então nunca teve essa cobrança assim tipo do meu pai chegar ó tu tem que fazer tal coisa tem que ser engenheiro tem que ser não sei o que lá não ele sabia que pela criação que ele mesmo me deu uhum. que tá tudo certo pô não não preciso ficar muito preocupado com ele, não, que ele, que ele vai trilhar o caminho dele. Uhum. Tipo, base a gente tem, ensinamento a gente deu, né? Ensinamento que é. a gente tem, né? As nossas raízes da igreja, é, é, os nossos ensinamentos, nossa doutrina. Então, tipo, tu vai se trilhar um caminho, tu não é burro, é. né? Pô, tu vai querer fazer uma parada maneira, e é isso, é meio que isso, assim, tipo, nunca teve muito essa cobrança. Aí, enfim, aí teve, aí Quartel, né? Uhum. Aí eu me vi na. Aí né? saiu. Quatro Saía, anos, saiu. Quatro anos depois eu eu me vi na situação do seguinte, cara. Eu, eu tenho que fazer eu. Tenho que e aí? <laughs> que eu sei fazer é isso, mano. Sabia fazer nada. <laughs> Pô, sabia fazer nada. Ruim para caramba e tudo, eu falei. Pô, o que, que eu sei fazer? Música. Então, aí eu fui embarquei na música e foi que tudo meio que mudou assim, porque a parada ficou séria, né? Tipo, a galera que era da igreja que eu, onde eu era criado desde pequeno me, é, me viu nessa, numa situação que tava me, me perdendo uhum. pro mundo, aquela coisa toda. Tipo, que não tinha gig na igreja pra, pra, sexo, pra bancar. Pra dinheiro, é né? para bancar, tipo, uma, uma conta, uma é. parada. Eu já tava, tipo, 18 anos. 18 anos não. É, 4 anos tava ali com uns 22, 23. 22, sei, 21 é. anos. Eu saí, 22 anos, perfeito. E já, tipo assim. Já, tô 22 anos já namorando, já noivado. E tem que, casa rápido, tem que casar rápido. Tem que casar, aí eu fui. É. Eu fui. É. Tá ligado, <laughs> a gente tem que casar rápido, sim. Em sabe? O pai da pessoa já fala, o pai da menina já. E aí, meu filho? E aí? Vamos, vamos lá? <laughs> tô querendo. Tô, hoje tô não querendo... tá muito assim, não, mas não teu tempo É, é, assim. é não, não tem problema. Tô querendo ocupar esse quarto dela aí, botar é. minha bagunça. Tira, tira ela de casa. Era assim. Era assim mesmo. É. Aí, cara, aí foi. Aí eu fui pro. Aí. É pagode. Aí. É aí, pagode. Onde, que o cara, onde que o músico vai ganhar o dinheiro? Pagode. Ah, filho. Ainda mais aqui no Rio. É. Pô, uma cultura. E onde é que tu foi? Primeiro grupo, assim, tu lembra? Cara, é. Primeiro lance que tu fez de pagode, pra tu tirar as músicas. Tem uma história muito, muito top nisso aí. Vai, vai, conta. O Primeiro lance mesmo, assim, que, que, assim, eu lembro que quando eu comecei, eu toquei com muita gente. Eu tocava com o Tenamente. Tá na mente. Mas não era tá na Mente. era novamente, se não me engano, novamente ou eternamente, o nome do grupo. Porque mas era esses caras que de hoje. Mesma tá galera, ah, porque maneiro. eles são criados junto comigo lá no, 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 na comunidade do Manguinho. Ah. Todo mundo é cria de lá. É, pode crer. Um então monte, tipo, cara. tipo eu comecei a tocar com eles assim. Mas essa parada foi até antes do quartel. Eu fazia um som com eles de vez em quando assim. Ah, maneiro. Tipo, eu tava tocando nas gigs da igreja também, mas de vez em quando eu fazia com eles. Mas aí rolou o quartel, aquela coisa toda, eu fui, embarquei no, no, no pagode. Esse fato, esse fato curioso que aconteceu foi o seguinte, que teve um, uma galera que falou assim, ó, nós vamos fazer um grupo, nós vamos montar um grupo do zero, a galera aqui da, da, da comunidade, e a gente, nós estamos selecionando cantores, né? Cantores, tipo assim, artistas, no, tipo de capas, né? Uhum. E, nós tam, e nós queremos trabalhar com músicos novos. Então, nós vamos, tipo assim, montar uma equipe do zero, tanto artista quanto músico, todo mundo novo. Aí eu falei: beleza. Tem uma oportunidade aí. Porque eu não sabia nada de pagode. Cruzão. O que aconteceu? Um cara, um empresário, bancou isso aí. Ah. Bancou essa parada. Ou seja, ó, vocês vão ensaiar, vocês vão ficar ensaiando durante muito tempo e eu vou bancar o ensaio de vocês. Pô, isso era, tipo assim, não lembro o ano exato, mas de, vamos, vamos dizer que isso aí era 2014, assim? Uhum. 2013. E ele bancava um ensaio 100 reais por ensaio. Uh. E a gente ensaiava três vezes por semana. Ah, lindo. Faz as contas aí. <laughs> lindo. Pô, novinho. Tudo porra. porra. Ganhava 100 por ensaio, 300 por semana, só pra ensaiar. Lindo. Na né? época o salário era 500, pô. Tipo, 500 e pouco. Então, tipo assim, eu. Porra, eu ganhava pra tirar repertório. É. Maio. perfeito eu fiquei um durante oito meses assim tipo quase um ano só fazendo isso aí já tamo pronto depois de um ano assim quase tamo pronto o grupo tá pronto tamo pronto vamos para rua fizemos um show foi um fiasco. <laughs> foi um, um fiasco. Ano foi pouco para ensaiar foi um fiasco. nós fizemos a abertura de, de, um, de um outro grupo aí tipo esse aí o nosso show foi uma porcaria esse outro grupo Gostou da gente e roubou a banda. Caraca, velho. Aí eu comecei a tocar com esse outro grupo, aí minha, minha história começa aí. De tocar com essa galera e tal. Então, que é um... era quem? Esse outro grupo era quem? Virtude.com. Virtude. De lá também, da tua área. É, ele na verdade, a galera era tipo cada um de um lugar, mas era um grupo que era meio que lotado ali no Linz. Aham. Uhum. Tinha uma galera do Linz ali, foi, foi quando eu conheci o Chacal do Sax. Chacal. Conheci o Chacal do Sax ali, meu amigão, meu parceiro. Tem uma história. Top, com o Chacal também. Muita coisa, a gente conhece muito, durante muito tempo. Ele gravou um disco agora, eu fiz os, os backings dele. Que maneiro. É, aí, tipo, é maneiro, Poxa, assim. O Chacal é brabo. Ele é. bravo Artista brabo. É, é É um cara que, que assim... Abre é. portas, né? É, é, ele, ele é um cara que... Eu costumo dizer que ele é um cara que é, anda numa pista de corrida sozinho. Ele não tem concorrente. É. Porque esse, esse trabalho dele sujo, tipo assim, de é. chegar nos pagodes... E saxi é. Bora. Tipo, dá um som maior aí. É. é só ele que faz, mano. É. Só ele tô então, ele, ele tá numa onda que ele tá sozinho e ele vai continuar sozinho, vai, mano. Ai, porque é, não é fácil, não, cara. Não, e, e ele vem fez... musicalmente e também de ter isso. Do cara não, ter não, isso. Não, e ele né, tem, essa ele tem é... personalidade, né? E ele é todo. Tudo... É. <laughs> Dança. Aí a galera, tipo assim. Caraca! <laughs> Tanto é que, tipo assim, tem muito lugar que às vezes eu vou fazer, tipo, um trampo. Uhum. Agora não, porque agora eu tô, tipo, eu tô em, um, em outra parada, tipo, uhum. assim, eu não tô conseguindo muito fazer a, a, a correria. Uhum. Mas quando eu fazia muita correria, tipo, eu ia fazer a sax lá na frente, aí os caras, caraca, top! Pô, tipo, chacal. É. O cara virou, tipo, uma virou referência, referência na parada, é. sacou? Tipo, yeah. uma compa o comparativo. Então, tipo. Uhum. Aí, enfim, falando de chacal, a gente, vai, vem, a gente vai embora, né? <laughs> não, carrega é, ex. Aí, tipo, foi essa galera do Virtude. Aí depois eu conheci a galera, tipo, eu conheci uma galera, um grupo que mudou minha, minha vida, assim, minha Minha história de, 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 de pagode, que foi o Bom Astral, que é um grupo lá do Engenho da Rainha, que ali, tipo, aprendi a tocar, tocar sax no pagode mesmo. Que até o presente momento era tudo meio que improvisado, uhum. eu sabia algumas intros, as de, as de sucesso da época ali, uhum. mas nesse grupo eu, eu aprendi a fazer, tipo, a introdução lá de 1980, é. porque era cobrado. O cantor tipo, ó, música tal. Eu não sabia o solo cantor. Ah, tu não sabe não? Como então? Vai, ele o can ele cantava só no microfone. Aí agora agora isso num show, mano. Show rolando ele. Ó, o solo é assim, ó. <laughs> um tem. Não quer passar, tudo no do coração. Não sei muito se tá é. Queria te encontrar, falar dessa paixão, de tudo que ficou aqui, que não dá mais nada. Tá lendo? Essa lenda. Pois essa música é muito linda. Pois sempre. E essa era a época que tinha muito sax no espaguete, né? Vem, vem dos anos 90, né? Cara, eu tenho um problemão. Ontem eu, ontem eu sofri, cara. Porque ontem os caras me chamaram pra, pra ensaiar a lança, lá, lá, lá no lance do Mumu, né? Aí, tipo... Aí pra cantar. Pô, canta aí, porque a gente teve uma, uma mudança na banda, aí tipo, tipo, tive uhum. que ensaiar o, o, o batera novo. Ah, eu vi. Aí, ah, é, aí bom, eu. canta aí... Cara, não sei letra, mano. É. Não sei letra, cara. Não sei letra. É eu porque... ouvi direto, né? Não, é porque. Mas aí é aquilo, né? Tipo, a gente é focado numa coisa, é, arranjo, solo. Querer. E, tipo, letra, tipo, tu passa a batida, entendeu? É. Aí, enfim, é aí. Maneiro, cara. Falando do Boa Astral, foi essa parada. Eu fiquei com esses caras durante muito tempo, assim. Não, tipo, lembro, cinco anos eu, tu tá falando de, tipo, 2015, 2016. Eu lembro que nessa época eu tocava no Bem Mais. Bill? Bem Mais do Bill. E aí tinha teclado e sax, que era o Batistão. O batistão. Não sei se você sabe quem é o Batistão Fortão. É, mano, era, o mano, era muito coisa de sax. Que é. E tinha que fazer sax e flauta. Tu pegou essa época de fazer sax e flauta, não sei se tu faz. Claro que faço, até aqui. Caraca, cara. mano, aí era aí tinha música que era no soprano, música que era no alto, música que era na flauta. Eu ficava olhando, eu falei, meu irmão. E é, eu cara. dando graças a Deus, eu falei, porque quando não tem, é o teclado que É você que, tem que, que, que sola. Aí eu, pôs Tá aí ligado eu... que, tipo assim, tá ligado que nós somos amigos e rivais, né? É, é porque onde tem sax não, não tem, não tem né? tá claro. Agora tá assim, né? Antes não era. Antes a galera tinha caso, dinheiro. <laughs> galera tinha dinheiro, aí botava. É. Então, tinha dinheiro não, na verdade pagava menos, né? E é, dividia tipo, pra Na geral. verdade, quando tinha uma gig que, que tinha condições assim, sacou? É, de ter de... é, maná, hein? É, rapaz, o negócio eu tô te falando. Ah, eu tô te falando que a gente tá forte, cara. E você isso, não tá ó. acreditando, oh, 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 oh. Vou colocar aqui. Oh, Acho que a bebida não precisa, né? Só o... Só o... O maná. Que isso, gente. É. Ah, então é gente, vocês não estão vendo, mas tem, tem uma coisa acontecendo. agora um é é negócio muito é de diferente aqui. É de Deus mesmo. De Deus. Daqui vale a, a pouco a dia. gente abre aqui. No, nos nos negocinhos do hambúrguer que tem um nome, eu acho. Cara, então aí é isso. Deixa eu mandar um alô aqui pra galera. Tem uma galera aqui colada aqui com a gente. Pô, deixa ele ir rapidinho. Pode? Vai lá, vai lá, vai lá. Eu queria mandar um aula. Deixa, deixa eu só falar uma coisa que, às Sim. vezes, quando isso vai acontecer, cara, Que eu tomo um remedinho. É, né? Que eu tenho problemas. Aí. Aí eu tomo um remedinho que eu tenho que toda hora ali. Vai lá, pode ir lá, fica à vontade. <laughs> Olha a carinha dele. ciência é Corta! Pode ir lá, eu vou falar aqui do. Enquanto isso, eu vou falar aqui da, da galera que colou aqui. Robin Rossene. Um né? Qual... <laughs> Qual é, Robin? Não usou o Magno, não. O Robin botou aqui, ó. Quando o Magno Vinícius voltar aí no podcast, tem que colocar cinco pizzas pra ele. Qual é, cara? Isso é mó vacilo. Vixe, Mansu entrou na melodia. É, filho, aqui, aqui a gente vai junto. Tem que ter o baile da breia. Sebastião Guedes, meu parceiro Sebastian. Juan, sou muito fã. Te amo, irmão. Pô, eu sou teu fã também, Sebastião. Ulisses, Ulisses tá aí com a gente, ó. Brotei, hein? Salve, Mansu. Áudio setup, se embora. Anderson tá com a gente, Anderson Macedo. Anderson Macedo, eita, não sei o que se trata, mas tô vendo a melhor pizza. <laughs> Obrigado, Anderson. Deixa eu ver se no YouTube aqui como é que tá. YouTube. <Nas��an little empathístico> tá. YouTube então, aqui, ó. É Sebastian <SSSS! S> Guedes. <Right lanes choice> é o Sebastian Guedes. meu amigo, sou muito fã. Te amo! <SSS> Caraca, aí, Sebastian também canta muito, bicho. Eles, eles que gravam os vocais aí juntos aí, direto. O Sebastian e o. Aí, ah, Sebastião tá aqui, mandando um abraço aqui, direto. você tem que trazer ele aqui, cara. Tá? Vou trazer, pô. Sebastião é meu brother, mano. Pode passar, pode passar. Aqui é resenha, cara. Jota, Jota tá aí. Opa, Jota! <laughs> Te amo! Pô, sou, sou teu fã. Robinho brincadeira, mano. Fã demais do Magno, só zoeira. Não, o Magno... Magno é parceiro, mano. Inclusive, a gente tem que fazer o parte 2 aqui com ele. Na verdade, eu vou trazer o Magno e o Levi, que eu quero ver um falando mal do outro. Eu adoro ver eles dois, um zoando o outro. Cara, aí então, beleza. Chegamos em 2015, tu tá no bom, bom Astral, o nome? Isso, Bom Astral. Bom astral, tocando sax pra caramba, e tu fica quanto tempo lá, tu lembra? Acho que eu fiquei uns 5 anos lá, cara. Pô, bastante tempo, mano. É, eu fiquei muito, muito tempo. Porque, assim, é. Além do grupo ser bom. Bom pra caramba, assim, os caras são... Pô, eu já ouvi falar desse grupo, cara. Eu não sei se alguém conhecidão saiu de lá. Não sei, Bom Astral, ou eu tô cara, confundindo acho que, com... Eu acho que o cara mais conhecido do de lá, acho que foi <laughs> eu, cara. <laughs> ou eu tô confundindo com... Tocquei, tocou tocou um lá... Eterno Astral, não sei. Alguma Pode coisa ser. Tocquei, tocou lá durante muito tempo eu e um baixista chamado Fábio Busquet, que hoje ele é baixista do Bom Gosto. Esse grupo existe ainda, o Bom Astral? Existe, e por coincidência da vida... Hoje tu cravou com ele? Não? Os caras tocam na porta da minha casa. É? Tem um pagode <laughs> que é bombado na porta da minha casa. Eles são de onde? Eles são do engenho da rainha, mas eu, mo eu moro em Genópolis. Perto da, ali perto da Saída 7 ali. Onde perto é do, do ponto de tem encontro. Eu tenho quase certeza que é esse grupo. Quem é o cantor lá? É tu, tu sabe quem é? Quem é um quem cantor? Quem o cantor? O é? Cantor Jefinho. Jefinho. Cara, eu assim. Porque tem um cara que ele até gravou umas paradas com, com, com aquele cara do pagodeiro. Ele é de um grupo, não sei o que, astral, cara. Cara, é um não sei que. Não, eu acho que é, Neles eles não. Dele. Nem eles não, assim. Tinha um grupo, tinha um maluco que tocava violão, que o nome dele era Igor. É alguma coisa astral, mas é. acho que é eterna astral. Então, o trabalho assim. deles, assim, é, o trabalho deles é muito de rua, assim, da galera da. Ah, tá. Da rua, da pista mesmo. Tipo, a galera da pista conhece os caras, sacou? Uhum. Porque eles são fruto da. fruto da. fruto da tamarineira mesmo, assim, fruto da rua, sabe? Pô, maneiro, cara. Eu, eu, sou, que... eu, sou, eu gosto muito de grupo assim. Eu... É porque eu toquei muito em grupo assim, né? De, de, de rua. de... Assim, eu toquei no eu toque... bem, mais, o bem Mais na época do São Nunca. Sim. Que era, pô, então ia muito grupo lá. Eu lembro muito do estilo X indo lá com o Gamadinho cantando. Gamadinho. E pô, a gente abriu o show do Belo lá. Era, Mané, era muito maneiro, mano. Era, eu leio, era segunda, não era segunda? Era, tinha segunda, quinta e domingo. Se, eu não, cheguei segunda, lá uma e vez. Uma, uma vez eu cheguei no São Nunca. Na época eu tocava com o cantor Xande. Cantor Xande, negão. Cantor Xande, negão. É. Que, que tá morando no estado que Meu, meu amigo, um Beijão eu, tipo, aqui, tipo, tá isso, a gente, do... é. A gente virou amigo. Xande. Beijou né? o David Brasil. O... É isso mesmo, é. é. Meu parceiro, meu tem parceiro. O que de campo grande que tocava com ele, o Pio. Acho que tocava baixo, tocava violão. Pio? É o, o Elton não Rosa, minha... é o nome dele. Um branquinho. Como é que é? O Elton Rosa. O Elton Rosa. Não, não é da minha época, ele não. Quem um que tocava na minha época era o Quem tocava na minha época era o Miguel. Claro, Miguel, Miguel Schumann, uhum. batera era o Miguel, é um dos caras que eu quero trazer aqui, mano. Pô, quanto tem Mestrão. Contato com ele. Mestrão, Mestre, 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 é, ele falou é Embalsa... assim, embalsamado, Mestre, é. Pô, ele, ele mete de vez em quando, porra. No Mestre, ele mete às vezes tipo assim, maravilhoso, Mestre, como o senhor está? Mano, aquele maluco aí pra mim, ele. É gênio. Ele, ele é, é gênio. gênio ele... Pô, a, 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 nós estávamos falando dele ontem, assim, Mano, tipo, ele, Deus ele Deus gravou Deus. um vídeo com o anso do Justice Schimberlecker, tu viu? Eu tu... vi, pô, com, com o, Mini, com Nova, o e Mini Nova. Eu tenho o Nova. Nova. Falei, pô, por que, que o meu não faz isso? <laughs> O meu não faz essas coisas, não, cara. Ele a, a gente tava caramba. no estúdio, aí eu mostrei tipo pra galera assim. Falei, ó, olha como é que esse moleque é um desgraçado, cara. Olha isso aqui, cara. <laughs> não, ele é, ele é sinistro. Caraca, e mano. Isso, mano, é feito em, tipo, assim, minutos. É um vídeo. Parece que demorou horas, né? Cara. Ele, ele pô, mano, eu gravei aqui um eu te falar minutos. uma coisa pra você. É eu, assim, é assim, eu tenho oportunidade de, vez quando eu gravar com ele, fazer umas paradas com ele, eu já vi. Eu já vi ele produzindo vídeo em casa, assim. É tipo. Pô, mestre, é, calma aí é rapidinho, que eu só tô fazendo um um, um vídeo aqui. Tá, mas aí daqui a pouco a gente grava. Aí ele... Põe, pum, rum, tum, é. tá? Tá, já foi, mestre. Vamos gravar? Mano! mano ele é assim, ele é eu pra ele assim... Cara, você... E me fazendo riu, arranjo, né? e fazendo arranjo no Uber, assim. Escrevendo arranjo no Uber, mano, indo pro é, estúdio. isso é né? da correria dele é. também, cara, porque... Eu falei, aquele... mano, caraca, pra eu fazer um arranjo de duas semanas. Eu fiquei muito feliz, cara, com ele, que, é, porque assim... Apesar dele ter tocado já com muita gente boa, eu acho que ele nunca tinha... Pe... É. Na verdade, ele pegou com o suel, assim, mas... É, um, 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 um trampo, trampo do Suel é top de linha, maneiraço, mas. Não, mas não é da proporção que tá hoje. É, hoje, onde onde tipo tá assim, hoje, hoje o, o Menos é Mais é tipo um, é. um dos grupos de referência, sim. Ele tá lá, pegou a direção dos caras, Pô, sabe? Ele... Tá fazendo um trabalho muito maneiro, sabe? E ele muda a cara da parada no Suel, ele tocar, porra, era é muito bom. É. Ah, hoje a banda do Sol também é boa pra caraca. Meu parceiro Nalbert, que tá lá. Tem teclado, é, né? É brabo também. Mais o Miguel. Só, mano, tem, vagabundo. É... só, tem, só é, tem vagabundo. Só tem, Só tem vagabundo. Só tem. Ali, ó. Ó, vamos lá. Misa. É. Misa? Misa tocou comigo no Guga. Ah, é? É. Ah, tu tocava no Guga, né? Tem aquele lance da toalha. Toquei né? no tu viu é, essa parada? Vive. com o parceiro Jonathan. Jonathan que tá tocando comigo. Jonathan, de claro, pô, lá. Jonathan esquece. É. Gente, esquece. <laughs> ele é, ele ele é daqui. Também. Ele é de Bangu. Ah, Bangu é, é verdade. Ah, é Bangu, é. Jonathan parceiro, esquece. Pô, é, tinha, lá tem Misa, tem o irmão do Misa, que é o meu, meu, meu é. parceiro. Tem. Quem tava lá era. Quem tava lá no baixo era o Vini, agora ele tá no. Não, acho que é o Vini ainda. Não? O Vini tá no. O diretor lá é o Vitinho. baixista. O diretor lá é o baixista. Vi... O Vini tá no Vitinho agora. Ah, é? Então é. foi tipo. Foi, é, é. É, o mercado se movimentou o mercado nesse da bola, né Foi esse é. mercado aí. É Desce nas cadeiras, né? Acontece. Inclusive, quem foi pra lá Pode falar ou tá escondido ainda? Tá, tá off? Tá esse tá, gelo. <laughs> porque Não, cara, eu posso O falar. Bro saiu, né? O Bro, eu fiquei então, sabendo bro, ontem no estúdio. O Bro saiu, tipo, recebeu um convite top. Foi pro Xande. Foi, é, foi ser diretor no Xande. Ah. Foi fazer é, um trabalho que ele já é fazia O, durante, brother, já há muito o tempo. brother que tinha ido pro Xande também estava há pouco tempo lá, o Santiago. Batera? É, ele sim, tava sim, lá. Sim. Ele, ele foi convidado pra fazer um trampo maneiraço assim, de, de, de direção. Pô, o Bro é brabo. Cara merecedor. Bro é Esquece, se eu falar do Bro que eu vou começar a chorar, porque <laughs> eu, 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 quando ele me falou, quando ele me falou, e me chamou assim, cara, eu vou sair. Pô, eu, eu, meu chão caiu assim, porque é sério, ele virou meu uhum. pai na gig, assim, sacou? Pô, ele é muito brabo, eu não conheço <laughs> pessoalmente, mas pô. Cara, o que você conhece ele de músico, se você conhecer ele pessoalmente, você vai meio que esquecer o tanto que é. ele toca para caraca, assim. Pô, eu vi agora Porque... recentemente o Tiaguinho falando muito dele isso, no isso especial. Aí. Tiago, pô, pô eu, eu falei, cara, eu falei isso pra ele, eu mandei, eu fui cara, eu fiz um corte que ele não. Ele é ruimzão de tecnologia, é, ele não sabe é. nada. Uhum. Aí eu fiz um corte, gravei a tela, botei em 4K pra ele. Falei, cara, aqui, ó, <laughs> eu só aposta ele. Não, cara, não quero apostar isso, não. <laughs> o cara que não liga muito pra essas paradas, sacou? Tipo. E é isso, aí tu vê a galera falando dele, pô, tipo. Mano, pô um dos maiores podcasts que a gente tem hoje, que é referência, que é o é. Podpah... Um dos maiores, um, ou pra mim, é o maior cantor do 01 zero... do, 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 um, do, do, do segmento, falando que ficou na casa do cara, mano. Que o cara colheu ele em casa. E sem conhecer, né, bicho? Tipo assim, não é uma parada que é um amigo meu que veio de longe. Não, eu... mano, não, mano o... é alguém que. Alguém, alguém que eu conheço falou que esse cara é, to... é parceiro, então, pra mim, virou parceiro. Ele é assim. Foi isso. Ele é assim, mano. Ele, ele é um cara que. Muito agregador, sabe? Pô, que é, pra... A gente vai sentir muita falta dele nisso, assim, porque. Tudo que tem, ele, tá, ele movimenta. Por exemplo, a gente tem um consórcio. É ele que administra o consórcio. Uhum. A gente dá um dinheiro por mês ali, a gente faz um sorteio por mês. Dois sorteios por mês. Uhum. Ele que administra essa parada. Resenha, churrasco, é ele. Então, tipo assim, ele vai sentir... A gente vai sentir muita falta dele por isso também. Maneiro. Entendeu? Então, sol tem em primeira mão quem... quem... Cara, quem, tá, quem foi pra lá é um, é um... Cara, um amigão meu, o Matheus. Entendeu? É, ele... Eu conheço ele há muito tempo, mas... Ele tava fazendo umas gigs assim, mas a galera, ele não, ele não é um cara tipo, é, digamos, vamos dizer assim, né? pô Enfim, hypadão, assim, uh -huh. que a galera conhece. Ele fazendo Samba com Atitude, quando eu conheci ele, ele era artista do Samba com Atitude, e ele tava fazendo com o Pretinho da Serrinha. Ah, umas paradas assim, com o Pretinho da Serrinha, tem o, o trampo dele também, é. além dele ser músico, né? Acompanhar, tipo, cantores top uh -huh. de linha, ele, ele tem o um trampo dele. dele. Aí ele tava acompanha, acompanhando lá e, pô, muito legal receber uma, uma, esse moleque também, o Matheus, que é um cara que eu conheço muito, toca pra caraca. Entendeu? E a banda lá tá, tá... É, assim, tipo, tá, o show tá maneirão. É verdade, né? E, e eu, falei ele, eu falei pra ele, ó, tu tá, indo, tu tá chegando numa responsa é. que é sinistra, né? Substituir o Bruno é né, por problema, qualquer um. É, pode crer. Entendeu? Aí, cara, aí é isso, cara. E, e vamos... Já que a gente tá falando de, de Momozinho eu não sei se eu, falo, se eu falo do vídeo ou se eu falo do Momozinho Não, vamos, vamos por ordem, vamos falar do vídeo. Aquele ah. vídeo, cara, que é o um vídeo, assim, mais... Viral. Viral, né? É, é meu eu viral. Até vi, eu até vi que até o Eduardo também viu que tu sempre posta. Tipo assim, quando tá dando uma caidinha, eu vou e posto ele de novo e o bagulho. De repente parece. De repente, que... de repente <laughs> essa semana o bagulho já tá, já tá meio caído aqui, com eu tô vendo nos, nos insights. <laughs> De repente, essa semana eu já já eu, joga ele de novo. Eu vou, eu vou eu vou fazer alguma coisa algum enredo para poder colocar esse vídeo de <laughs> novo para dar um, um upgrade de novo. Que eu tô... Cara e o que que o que que foi aquele a gente claro que foi muito espontânea né. Sim. Mas assim tu imaginou que aquilo ia virar o que virou? Claro gente? que não. Cara que e era o que aquilo mano que eu não conheci... é um pagode não. dá para ver o 2P, é. 2 p é eu só consigo ver o 2 p aí que sim. eu conheço né. Mas cara, aquele, cara, vídeo, é ali, aquele vídeo ali aquele ali. vídeo a gente não tinha noção que a gente não tinha noção que ia estourar daquele, daquele jeito. Era um grupo, era ensaio, era um... Vou explicar. Que ele é muito doido, cara. Ó, se eu soubesse que o vídeo ia virar tanto assim, eu ia filmar mais a galera que tava tocando. Uhum. Mas foi tão espontâneo que, tipo, que o, um, um amigo meu, que a você Veja também, tava lá. O Samuca, parceiro meu. Ele tava lá, ele pegou o telefone do dois. Aquele telefone que foi filmado. Foi o telefone que o Deus tinha acabado de comprar. A gente tava testando a câmera. Caraca. Pra você tem uma ideia. Aquele vídeo ali, cara, é o seguinte. Tu sabe que isso aqui vai virar um corte e eu vou postar é, um vídeo, claro. né? Claro. Ou seja, eu te usarei pra subir. É isso. É isso aí. Cara, aquele vídeo ali é o seguinte, cara. Aquele vídeo ali foi. Na, eu acho que foi na pandemia. Foi na pandemia, sim. Tipo. Já acabando a pandemia, sim. Não foi no auge, não, já tava meio que acabando. Uma amiga minha, a Lorena, falou assim, Juan, preciso de... Fazer a festa da minha empresa. Arruma banda para mim. Falei, tá, já é. Aí eu liguei para um amigo meu que tem um som, o Rodrigo Moreno. E ele tem um som e é o cantor. Ele que tava cantando, né? Uhum. Aí eu falei, mano, vamos montar uma gigzinha pra fazer uma festinha, um gig de festa. Aí eu perguntei à menina, quanto que quanto, quanto você vai pagar? Nem, nem dei valor. Uhum. Ela, eu posso pagar tanto. <laughs> Mal dinheirão. Aí tu. <eu> Ó, tô... dinheirão. <laughs> eu falei, o quê? Tu vai pagar esse valor mesmo? Ela. Pô, não, tem uma verba aqui pra isso. Falei, então manda pra papai. Manda a verba <laughs> pra papai. O que, que eu fiz, mano? O bagulho tava meio ruim pra galera, pandemia. Uhum. Porque eu in... Cara, vamos lá, vamos falar a pandemia. O início da pandemia, muita gente ficou ruim de trabalho, mas muita gente fez clandestino. É, rolou muito. Eu, eu fiz 70 lives. <laughs> Sério, eu contei as lives, eu fiz 70 lives. É. Não é mentira, eu fiz todas as lives que tinha de pagode, fiz live de funk, fiz com a MC Bianca. Fiz live de, de... Fiz live no TikTok. Fiz live no, no, no Rumble. Caraca. Fiz live cara. em um monte de lugar, cara. Facebook. Fiz live no Facebook. Enfim. Pandemia, né? Uma loucura. É, não. O negócio tava é. estranho. Aí, tipo... Falei, o que, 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 que eu vou fazer, mané? Vou pegar esse dinheiro aqui e vou dividir por igual. Peguei a grana e dividi por igual. Não peguei dinheiro pra mim. Falei, vou pagar os caras maneiro. E a galera vai, tipo, pô... Tudo certo. Aquele momento ali do vídeo já tinha acabado o pagode. Ah, tá. Não tinha ninguém ali. <laughs> a gente tava tocando para ninguém. A gente tava tocando pra gente mesmo, porque a gente, a gente tava muito tempo sem tocar. Sacou? Aham. Uhum. Nego já tava de já tava pra lá de Bagdade, tinha ido embora. Só tava, tipo, a galera, a menina que me contratou e dois amigos. Sacou? Pô, os caras que bebem, né? A galera deixou um balde de, um barril de show, pessoal, pra banda. Só, pô, já tava daquele jeito. Churrasco, à vontade, nego já tava como? Pô, vambora! Aí aquele vídeo surgiu de, dessa parada, foi uma festa de empresa. Que ali na, negro, num clube ali na linha amarela, numa casa na linha amarela. E tipo, a gente começou a tocar aquilo ali, aí o cara começou a filmar. Aí eu também vi que tava filmando, aí eu falei, eu tô... pô, vou fazer uma loucura aqui. <laughs> aí foi isso, cara. Foi... Mano, ah, e foi quando aquilo, a primeira vez que tu postou? Foi no, no dia mesmo que tu postou? Foi. Cara, então tem muito tempo esse vídeo. Deve foi? Uns foi? Três tem anos. muito tempo. Foi muito tempo. Caraca, mano. Foi assim, nada. Quando acabou o bagulho, acho que foi na. Minto. E aí tu posta e. e cara, e, aquilo, é aquilo é? foi num sábado, no domingo de manhã eu postei. Tipo de manhã mesmo. Tipo quando e acordei no assim, E no dia já postei. deu rolo na internet? Muito! Porque eu postei e dormi. Ah, tá. Postei e dormi. Quando eu acordei. O bagulho. BUM! <laughs> Caraca, que é isso? Eu falei. Fui, fui gancado? Alguém uhum. me gancou? O que aconteceu? <laughs> Quando eu entrei no vídeo, tipo assim, já tava com meio milhão. Caraca, bicho. Tava com meio milhão de views já. Eu falei, caraca, estourei! <laughs> tipo, muito seguidor naquele dia ali. Tipo assim, naquele dia eu ganhei, tipo, uns 800 seguidores, assim. Caraca, mano. Então, aquele vídeo ali, tipo assim, aquele vídeo ali mudou, mudou foi, tudo. Foi divisor de água da parada. É, né? foi foi. É, eu, p... eu conheci por causa daquele vídeo lá. Não te conheci por causa daquele vídeo. Eu já te seguia. Mas assim, de, de acompanhar mesmo, eu te seguia porque eu vi alguma parada e seguir Sim. mas não ficava vendo. Uhum. Aí depois daquele vídeo ali, que foi a parada que eu fiquei vendo, foi é, na, inter, na internet, assim, eu tive, eu tive dois marcos assim, sem contar os vídeos que eu faço, normal, uhum. assim, que é aqueles vídeos de, de quadradinho que a galera curte é, muito que e é tal. Maneiro. Muito tempo que eu não faço. De vez em quando eu também. Me... Domingo rolou um maneiro do Ele Vive lá, eu vi. Isso, tu viu? É, é. então. É, Páscoa, Páscoa. eu já. já... Falei, eu vou fazer um conteúdo aqui, maneiro, <laughs> enfim. Não, porque maneiro, eu já tava, eu já tava cantando aquela música, ele falou, ah, vou, ah, vou, vou. Do nada eu cantei. Acho que eu ouvi alguém cantando, porque. Tal, tá, o Páscoa, alguém uh -huh. cantou. Eu falei, pô, vou, vou fazer um vídeo dessa música. Mas teve dois vídeos que marcaram assim, tipo, foi esse do Da Laje. E foi um vídeo que eu faço do. Falta de tudo. Não sei, que Eu ah, faço tá. mais. Com saques assim, que o uh -huh. Tiaguinho compartilhou. É, eu, eu lembro que tu O Tiaguinho compartilhou, aí falou comigo. Aquela coisa toda, tipo, caraca, muito maneiro, que maneiro, não sei o que, não sei Aí, tipo, aquele vídeo também é um vídeo aqui, que bombou no TikTok. Esse uhum. vídeo bombou no TikTok. No TikTok tá com quase um milhão. Caraca, esse vídeo. Mano. Enfim, aí, tipo... É, é isso. E, o, e o, o, o teu conhecimento aumentou muito, né? O reconhecimento, assim, artístico. Porque vem muita galera, que, que nem <coughs> música e tal, mas a galera também mais antenada. Tipo, teve muita muita gente grande comentando esse vídeo lá, teve. esse vídeo. Eu, eu, eu vi os comentários. Cara, cara, tem uma galera assim, não vou lembrar de todo mundo, mas teve um tipo, a galera começou a me seguir através desse vídeo, Netinho de Paula. Aí. Me seguiu. Tem um cara também que é compositor lá de São Paulo, o Billy, Billy SP. Foi através desse vídeo. Falei, pô, mano, o que Ah, não, não, tem uma galera assim, dá muito, dá pesado, muito assim. Top, não vou lembrar de todo mundo, cara. mas teve um E hoje, hoje tu tá lá no Mumu, né? Sim, tô lá. Eu queria saber também como é que foi esse, como é que foi esse lance. Primeiro tem um lance que tu ia pra outra gig, né? É, que então... a gente tava falando aqui. É. Eu tu quer falar? Aí vamos falar disso. Vamos? A gente pode falar. Então, o Juan tava me contando aqui no off que ele, na época que o Ferrugi tava implementando esse lance do metal lá, o Juan tava pra ir também, né? Tava pra ir junto com o Felipe, com a galera lá, que, que inclusive os caras também são um fenômeno. O Felipe, o Felipe se... ali é loucura. Pô. Só o Felipe, parceiro. O. o... Ferrari teve aqui, né? O Ferrari teve aqui, pô, e vai ter mais gente aqui. Foi? foi, foi. Tem uns dois episódios anteriores ele teve aqui. E tem mais gente de lá que vai vir aqui. E em breve vai, vai ter uma galera é que vai vir aí, aqui. E, ali, pô, é isso aí, não. Esqueceria. É outra banda também que os caras estão. E aí, não rolou. É, não rolou. Tipo, é, é, ia fazer os metais ali, tinha, tinha tirado tudo, tava com o show, tudo bem. Chegar a dar o repertório? Tipo... Tirei tudo, pô. Já Vai, tava como? É cara. Já tava em cima da marca do tempo, <laughs> já. já. tava, pô, vambora, Já tava empolgadaço, tipo... Ia ser uma parada assim, né? E, e tu, atualmente, <coughs> nesse tempo, tu não tava tocando com, uma, com galera de viajar? Galera grande assim, né? Tava... Cara, na verdade, assim, essa, essa, minha, essa minha... Até o presente momento, assim, tipo, de Mumu, de, Antes, né? Do Ferrugem. Eu não tava numa gig, tipo, fixa, assim, que a gente fazia muita coisa... Muita coisa de viagem, assim... Eu tava num trabalho que é muito legal também, que é um cara que eu sempre falo dele, quando eu vou nos podcasts, eu sempre falo dele, que é do Rodrigo Duarte, que é um cara que, ah, tá que me ajudou muito, cara, principalmente na pandemia. Uhum. Porque eu falei disso, nós da pandemia e tal, mas teve um momento da pandemia que parou tudo. Aí é. esse cara entrou na minha vida, porque ele. Ele fala assim, mano, eu falei, cara, cara, tô ferrado, mano. Tô todo ferrado aqui. Ele, vamos fazer o seguinte, mano. Tô fazendo os voz e violões aqui, vou dividir meu dinheiro contigo. Ele rachou o dinheiro dele comigo. Pô, na pandemia, então tipo, eu tenho gratidão eterna por esse cara mano, aonde eu vou, eu falo isso, porque esse cara é muito especial na minha vida assim, ó, e na verdade tem um tempo já que eu não faço isso, mas quando eu tô, tô um, tem uma folguinha, eu vou lá tocar com ele é, eu só vejo coisa. alguns vídeos de... isso é, tem uns vídeos maneiros também, é. virado assim, do cantando e a galera não entendendo nada né? é, isso aí <laughs> Eu já vi pô, esses vídeos. Tem, as que eu, tem uns vídeos que, que, eu, que, eu, que eu já fiz com ele tem também. Tem um vídeo que tu tá tocando não sei o quê. É, com ele? Que tu pega o reco. Isso! Ele... <laughs> Isso aí, ele é muito bom. Eu tô aqui no recorde, ele. É. Faz o solo, é. calma. Aí que eu, que eu pego o recorde e boto aqui. <laughs> esse vídeo pô, também muito maneiro. Esse vídeo viralizou também. Teve um outro vídeo também que viralizou que foi. Que eu tava tocando com ele eu tava cantando. É, amei como quem pensou eternizado Do, do Périx. Aham. Uhum. Aí que tem uma menina que tava. Pô. <laughs> tava bom. Pra, já, bem pra lá, de... bem é, mais animada que a festa. Pô, cara. Aí, enfim, ela, depois, depois ela falou: Caraca, cara. Pô, apaga esse vídeo. Não sei o que lá. Eu apaguei, claro. Depois a gente, porra, virou minha amiga lá do Instagram, não sei o que lá. Ah. Enfim. Advogada. Caraca, queimar é. a cara de vídeo de lá. Eu falei, claro, tiro, com certeza, tá maluco. bagulho <laughs> é zoeira, pô, não é pra te, uhum. pra te prejudicar, tá maluco. É, enfim, aí o Rodrigo tem. O, pô, fala do Rodrigo tem essas paradas assim, tipo. É, aí, falando do Ferrugem, né? É, aí te deram o repertório, tirou. Tirei tudão, aí chegou, tipo, pô, não vai rolar o sax assim, já tava com. Pô, aí, né, a gente falou do Rodrigo por causa disso, né? Porque uhum. eu, não tava, eu nunca tive nenhum trabalho, tipo, até o presente momento. Nível Brasil. De nível sim, né? Brasil, que eu estava na gig mesmo. É. Porque eu fazia uns shows às vezes com. Cheguei a fazer alguns shows com, com o Maurício Manieri, uhum. que era um trabalho top também, mas que eu não tava no gig. Enfim, aí eu recebi essa proposta, fiquei, pô, você é acabado de casar. Eu falei, pô, vai dar um vai up dar aqui. Um pô, maneiro, vai dar um levantezinho. Aí, pô, aí quando eu recebi essa negativa, eu fiquei, fiquei muito baqueado, assim. Tanto é que eu, eu já, já tinha cogitado já de largar. É mesmo, bicho? É, eu já tinha arrumado um emprego já. Já, tava, já tinha passado o currículo, já tava tudo certo pra entrar a na empresa. A música tem muito isso, né, mano? É. Tem essa... <laughs> eu ia trabalhar, eu, na verdade, eu ia trabalhar numa empresa também que tem a ver com música. Uhum. Eu ia trabalhar numa arrecadadora, já tava quase tudo meio que certo, assim, aí... E te, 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 tem um porquê de não rolar ou tipo só não vai rolar? É, não, não vai rolar porque não, não teve um porquê assim, foi porque. Maneia Vamos tá botar certo. só dois metais, sacou? É, tanto que hoje lá tá trompete. E... É, foi, é, tipo, ah. é isso, não tem, tipo, ah, li, não, não me limaram. Limaram o sax. Uhum. Não, tipo. Tanto é que eu falo assim, tipo, às as, as, as vezes que eu falei, não é porque, ah, eu tô me... Ah, meu Deus do céu. Ah, uhum. minha... Não, não é isso não. Tipo, isso, essas coisas acontecem. É, claro. Música, Só que, tipo é. assim, quando acontece contigo, é ruim, né? Porque você se programa, você fica é. na expectativa boa. Aí aquilo ali meio que, meio que me frustrou, sacou? Uhum. No, por um momento ali eu falei, pô, cara, ah, mano, é isso. Vou, vou seguir esse caminho aqui. Vai virar é hobby, a música vai virar um hobby. É, aqui, é não, vou continuar tocando, mas, é. tipo. Vou mudar a parada, vai tem que virar. Vai uma parada enfim. fixa, não sei quê. É, aí, do nada, aí do nada. Aí do nada. Aí surgiu um o Mumu. Surgiu um o Mumu. Nesse... E como é que foi esse esquema? Como é... Cara, o Mumu tava. O, tava monitorando o Guga. Uhum. O Guga Nandi, também tem um Guga Nand toda, eu, o Guga Nandi nessa história toda. O Guga Nandi eu toco com ele desde, desde quando ele era criança. Caraca, eu acompanho Deus. ele na, na, naquela coisa toda, enfim. Mas quando ele estourou, aí a gente ficou na guia dele. Nandes era do Fábio Paiva, né? Pai, sim, sim. Então até que a gente vinha pra cá toda hora. Lá. É, ele tá com o outro cantor que eu tô tocando, Ele tá com outro cantor que eu tô tocando, que é o. Esqueci o nome dele, pai. Vou O Caída Gui. Já tá fora já. Pô, <laughs> tu esqueceu o nome do patrão? Esqueci o nome dele. É porque a gente ainda não tocou. A gente tá no. Tipo o Eterno Astral lá, ensaiando Ah, pé. tá lá no. Lá do Jacaré. É, a gente tá, tá ganhando pra. É. O pai vai estar tá perdendo esse dinheiro né? <laughs> Marca Estúdio, não o sei o que parceiro, você vai o meu. O Fábio, é, Fosqués, mas... o Fábio, o Fábio, Fábio tava é... com o Alisson também, o Ice também, que é o ah, cantor aqui de Campo Grande. Também eu gravei o. o do, do Fábio Pai, eu gravei a... o, o show da, daquela menina que ele tava. Poxa, eu vou esquecer o nome dela também, cara. Gente boa pra caramba. Não vou, não vou lembrar, não. Ele tava com uma cantora, cara, de, de talentosíssima. Vai até sacanagem eu esquecer o nome dela. Eu esqueci também o nome do cantor aqui, mas o moleques é que vão ver no grupo aqui, daqui a pouco alguém entra e fala. Aí, aí tu tava no Guga e o Mumu monitorava o Guga. Monitorava o Guga, tava ajudando ele, fez as paradas e tal. Aí ele falou assim, cara, deixa eu ver tua banda, mano. Deixa eu ver como é que é teu show. Aí ele foi e chamou os caras do Guga pra fazer um show no bar dele, no bar do Mumu. Uhum. Aí o show do Guga é um show muito dançante, é um show muito... A gente vai lá na frente, performático. Uhum. A gente fez um show muito performático, assim. A gente ia lá na frente, dançava, TikTok, não sei o que lá. Aí, aí eu cantava... Aí eu ia lá na frente, aí solava com ele, a gente fazia tipo, uma cena. Que maneiro. Aí ele ficou, tipo, ele tinha aí um aí botou... que paralisava, né? Isso, é, isso aí, tipo. Ligado. Aí ele ficou, tipo, com isso na cabeça, tipo, aquele gordinho ali é diferente. <laughs> Dança, não sei o que lá. Canta, toca. Né? Deixa, ele, deixa ele quieto ali. Aí o, o Nélio fez um show novo, escreveu um show novo que tinha metal. Tipo assim, gravou os metais e tal. Aí fazia todo sentido colocar um metal na banda, né? Aí... O próprio Mumu me indicou pro trabalho dele. Entendeu? Aí ele te catou. O próprio Mumum me indicou <laughs> pro trampo. Tipo assim, quem com quem E não tinha sax lá, né? Não tinha, não tinha. Durante, ah, durante muitos anos não tinha sax. Há, muitos anos atrás quem fazia lá era o... <coughs> o Requena. Gabriel Requena, que... Acho que não tá nem mais no Rio aqui, ele tá morando em Manaus, se não me engano. Eu lembro de uma época que teve sax, sei lá, naquela banda, na banda do Rogério. do Rogério, da, então, era isso aí. Da Rádio Mania. Rádio, isso. Pô, aqueles. Eles fizeram um top, um bagulho é, top, não. Né? Eles lá. botaram. Eu lembro tinha sax até. Mídia. Sax Sax Eu lembro até hoje, cara. De vez em quando. Lá não no Gig lá do Mumu, mas porque uhum. é outro arranjo. Mas quando eu fazia, tipo, aquela música... É, eu posso, eu posso jejuar por ti É Aí tinha uma parada que eles pegaram o lance da Black Hill e botaram na parada Eu lembro disso até hoje pam é. É. é aquela música Eu vou cantar, eu vou cantar posso irá. Irá. Oi CD Tu oh. curte essas coisas, né? Uh. Tu curte oh. essas coisas, né? Ó, <laughs> ah, eu falo o seguinte, Black Hill, se for cantar esse CD aí Carrossel Tudo, tudo, tudo <laughs> Se for cantar, esse, ó, a gente vai fazer um show desse CD. Pode me botar. Caralho. Se eu sei todos nesse... os naipes, todos. Eu tenho uma história boa desse, desse, desse CD aí. Eu fui morar aqui numa garça, né? Aí, pô, eu tinha, tipo, 17, 18 anos assim. E aí, um amigo emprestou esse CD pra gente. Um amigo emprestou esse CD do Ria, a gente ficou fascinado. Eu, uns colegas lá. Até o então, Moretti, se ele estiver vendo aí, depois eu vou mandar esse corte para ele. Aí a gente, mano, que banda é essa, a gente louca, é. e a gente de igreja, né? Sim. Na época de que só ouvir oficina G3, essas coisas. Aí, mano, essa banda é muito boa, que não sei quê. Aí beleza, estão mandando lá no bairro, mano. Quando a gente passou assim, tinha tipo, um coroa lavando o carro, mano, uma Fiat Uno branca, que eu vou esquecer isso. Uma Fiat Uno branca com a mala aberta e ouvindo Black Rio. Mentira. Aí, o bicho Olha o que, que o cara tá escutando, que não sei o que aí. Não, vamos lá falar com ele, mano. Vamos lá falar com ele. Como é que esse cara conhece a gente, conhece essa banda? Porque era, era uma parada que, pô, não tocava nem rádio, não dava nada. E não e tinha verdade, internet, não só tinha. Que, nada. Só quem gostava era música É. Aí eu, caraca, mano, como que esse cara conhece Black Rio, que não sei o que? Chegamos lá. Aí, mano, a gente muito moleque assim. Chegamos lá, no coro, o fumando, lavando o carro, não sei o que. Aí o povo fala boa noite, senhor. Aí, ele fala aí, molecada, não sei o que. Aí a gente, pô. É, tu conhece esse som aí? Quem são esses caras aí? Pra saber se ele conhecia o que tava tocando. Sim, gente. jogaram assim. Aí ele. Eu conheço, pô, é Black Rio. Aí eu, sério? Como que o senhor conhece? Ele, eu toco na banda, pô. Aí gente, como assim? Ele é, pô, o Vanderlei Silva, mano, o percussa da. Caraca, da banda, mano. Que é filho do, do Vanderlei Silva, que era o primeiro bateria da Black Rio. Na, na época do pai do William Magalhães. Do porque rola Verdun. É, porque rola esse lance do, dos pais sim. e dos filhos tocarem. Mano, o cara era o percurso da banda. Aí ele pegou, aí ele levou a gente dentro da casa dele, mano. Um monte de pôster, as paradas. Que falei, isso, nossa. cara. E ele hoje toca com a Fernanda Lima. Rio, 40 Graus. Sim, ele sim. Manda, ele toca. Que toca lá o Caneca também. É. Fernando Caneca. Aí ele, mano, depois disso a gente viu o cara em altas horas. As né, paradas no programa do jogo. O cara tava tá levando o carro, mano. mano. O cara mora aqui na rua, vizinho. <laughs> nossa. Foi muito top, mano. Muito top. Aí ele mostrou um monte de outras paradas pra gente, mano. Mano, tem umas fitas de vídeo lá que ele tem, que só ele tem, mano. Materiais assim de ensaio, ensaio filmado. Caraca, Pô, tem uma. Ele tem um lance lá, mano, na casa dele, que é um vídeo. Eu não sei nem se o William Magalhães tem isso. Do William Magalhães tocando a primeira vez o Arthur Gigante, mano. Que esse tema é dele. Esse tema é dele, eu sei. Mano, ele tocando no ensaio, falando, pô, fiz esse tema aqui pro Arthur. Eu falei, mano, que isso? E VHS, mano, assim. Muito top, muito top. Falei, mano. Aí eu virei mais fã da Béqueria ainda. Fiquei, fiquei louco. Então, cara, a Béqueria já começa assim, ó. <susos> é. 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 O negócio tá, é muito pra frente. Do <susos> oh, olha, isso é muito bom. Isso é muito bom. Tô falando pra tu, pô. Fã foram! Will para Eu Cara, eu sei até o voice do sax, mano. <laughs> oh, Muito tempo. Agora, né? Não, nem eu aqui, eu nem a mão aqui. Ó. Eu, cara, olha só. Muito tempo. É, eu, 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 é, eu tô fazendo back vocal, entendeu? <laughs> Não é querer que eu pego o saxo e faça aqui agora, vou passar vergonha. Back vocal. Tô fazendo aqui, o, o metal vocal aqui. Aí... Caraca, bicho. Eu, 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 eu costumo dizer que eu sou o melhor baterista vocal, pô. É. você eu sei fazer vários gospel sops na boca. Porra, esquece. Trombonista. Na meu... boca vai. Pô, vai tudo. Quando... <laughs> pra mão. Cara, isso tá é falando do Mumu, cara. Do Mumu. <coughs> e aí tu chega lá e, e a banda pô, te recebeu o super de boa. Mas é. aí montaram um show mais pré-sax também, né? Eu vi é, que aí, quando mano, tu muito, entrou deu uma mudada. Muitos metais, assim, muita coisa em cima tem, disso. Tem outro metal lá? Não, não tem. É só sax. Não tem. É, eu entrei lá também por pelo. O diretor pelo... é o Valério lá, né? O, Oi? O, o diretor é quem lá? Nélio. Nélio, Nélio, é Nélio Júnior. Do... O. Que é outro brabo também, né? Valério, né? Não, o Nelly, o Valério e o Nelly, né? Ah, não. O não, Nelly. E, e eles são, ó. É, um tá ligado, ligado. Pô, a gente se encontra de vez em quando, os caras. E aí, Aquela coisa toda. O Nelly tá lá há um tempo, né? Ele muito tá tempo. Lá, ele tá lá na, na verdade, lá, cara. Do, do, do Williams, ele, ele já. Lá é um aí. trabalho, lá é um trabalho que, que a galera tá há muito tempo, assim. Foi uma coisa muito, muito maneira que eu que eu que eu senti lá isso assim porque a galera é muito família. Sempre teve essa coisa. banda boa né, o Mumbu na época do Rogério e do Robin também era muito boa aquela os cara, banda. É, ca... Elzinho, Elzinho, porque... Leozinho. Leozinho, é os caras, pô, os caras Léo... cara falam muito muito, muito as histórias do Leozinho, cara. Do Léo, pode, pô eu queria eu queria ter história do Pô eu queria ter. contar no podcast não. Não, né? não é, é off. Eu, que, eu queria ter trampado com ele assim por causa que os, Mano, tra... das ele... coisas que, que ele... os caras é falam é muito resenha, engraçado cara. Muito pô. Pô, os caras contam muita parada, cara, mano. ele toca muito, ele é muito não, sério. Cara, pretíssima. ele toca e canta muito. Eu gosto é. muito dele cantando também, o trampo que ele faz, tipo... Acho e que ele faz, ele faz tá, voz de violão também. É, e agora tá postando mais as paradas, é. Não, ele tá postando as paradas tocando, não, fazendo... Não, esquece. Eu falei, pô, um, um, tá parada. ficando ruim pra gente, cara. Diminui é, um pouco aí. Muito bom, cara, muito Diminui a mão aí um pouquinho, porque tá dando ruim ele, tá, ele, tá, ele, tá, tá, ele que tá muito fera, mano. Ele... Pô, aí, enfim, aí, tipo, é, é isso, cara. A galera lá é. Muita gente tá lá durante muito tempo, é uma família, assim. E eu, pô, me sinto muito feliz em estar tá lá com quem os caras. Quem tá debaixo lá é quem. Me abraçaram, porra, quem tá debaixo lá é simplesmente o Marquinho, pô. Ah, é, Marquinho é, é. dos Santos, pô. Meu parceiro, né, amigo. era o Cláudio Bonfim na época. Era é, o Cláudio Bonfim e depois do veio It's... ele. Marquinhos tem aquele... Marquinha sabe que é o Marquinhos, né? Da, da, Daquele da menino da Ludmilla. É, tá ligado, pô. Pô, de vez em quando o nego para ele na rua. Você é aquele menino da Ludmilla? E quando a Ludmilla cai, ele fica, a câmera fica filmando ele. <laughs> o que é isso, cara? Que é muito bom, bicho. Você é tu ali. Pô, eu tava louco, eu, eu não eu ia aguentar não, pô. Já me... Eu ia cair, eu ia cair rolando já aqui bichão. ó, aquela, aquela risada assim, ó. Segurando... Ué, minha cara foi. Pô, isso. mano, eu não ia aguentar não. Falei, pô, e ele <laughs> segurou, galera, Ele ficou aqui, ó. Falei, mano, como é que esse cara tá vivo ali? Deixa eu mandar, mandar mais um abraço aqui para Tem uma galera que chegou de novo aqui. Ó, Prevato Case entrou. Vinícius Mota, João Vitor, Celso Guimarães, Carvalho Francis, Rodrigo Souza, Leonardo Júlio, Belo Belo, é, Nili Pedrosa. Caraca, entrou a galera aqui. O Everson. O Everson FCG3. Niel Pedrosa, já falei. Fábio Voz. Ó oh, o Jota, vamos embora, médio. Pô, não aguento mais clube médio, cara. Eu tô, tô rico. Tô tipo rico. Quando vai muito pra uma coisa... E... Tu faz muito clube Médio? Faço. Já fiz muito também. Faço não. É, eu vou, né? Na maioria das vezes eu vou e nem faço nada. Porque o, o garoto que me leva também é tecladista. Ah, tá. Aí ele eu fico só de é, boa. É, assim, é. Gô, né? É, tá. Geô. Eu tive lá em <laughs> lá lá? duas semanas. No, no, aqui, no Rio das Pedras? Sim, no Rio das Pedras? Pô, a gente vai muito lá pro de São Paulo. Lá, é bom pra caraca, mano. O minha luz meu foi lá. Boa, mano. É muito bom. Eu Esse eu nome é que fala é, né? É, Rec é. Paradise. Para, é. Rec Paradise. É, é isso aí. Cara, e aí, eu, e tu, eu vi lá no teu Instagram que tu tá vindo com um trampo também teu agora, né? Começando a. a... Cara, tipo assim, esse lance muita gente tá falando, pô, maneiro, que aquela. Cara, eu, na verdade, o que eu tô fazendo? Tô gravando as minhas músicas. Uhum. As músicas que eu tenho, é, que minha escrita, eu tô, tipo, tirando da gaveta só e botando uma produção maneirona, assim. É isso, não tem. Eu, a galera sempre fala, e aí, pô, Maria, não sei o que lá. Eu falei, cara, não tenho muita pretensão de ser cantor, essa coisa toda. Eu não gosto. Nunca, uhum. nunca, nunca foi minha pira assim. Tipo, caraca, tem uma banda, ensaiar, porra, vamos montar um show. Não tem muito essa parada. eu você pensa aí, em, pô... em fazer vídeo também dessas paradas? Então, na verdade, é, já, já, já tem um já parceiro tá meu que tá fazendo uns vídeos e tal. Uhum, mas já é. pra gerar esse conteúdo. Quem botando... tá gravando? Fala o nome aí da rapaziada aí. Pô, quem, quem fez, quem fez um, um arranjo, por exemplo, foi Ezequiel, o teclado. Aham. Uhum. Ezequiel, Ezequiel Chaves. Chaves. Bravo, O bater é o William Alves. Uhum. Baixo é o Marquinho, que a gente tá gravando no estúdio do Marquinho. Ah, ele, que tá, ele ele, é praticamente ele é o produtor da parada, assim, que tá me ajudando a organizar as coisas. Violão, quem gravou é o César Rocha. Ele que fez é do um, Mumu também. Isso, fez o arranjo também. O César, então, ele tá muito tempo, mano. Ele o César é tá no do Mumu do desde quando o Mumu começou, ele tá é. há 16 anos lá. E o moleque do Cavaco também tá muito tempo. Juninho também. O Juninho também tá muito tempo. É, foi um, começou, chegou um pouco depois, mas tá muito tempo lá também. Mas o Viola eu lembro é da época, aquele, aquele da Radimania, talvez tá Não, dois. a galera da percussão tá, todo mundo é, ah, da, é da galera é, pode dessa dizer. época. O Willian, meu velho, o Cuco e o Nego, do Pandeiro. É. Os caras estão lá há muito tempo, desde quando praticamente de, o Mumu... De, de, então o Willian também, Pai o Miguel. tá desde o início também. Que maneiro, mano. E é bom, né, cara? É, fica uma parada mais... Tipo assim, por mais que mude o show, mas fica, fica muita cara. Tu ouve e tu fala, é a banda do Mumu. É, pô. Fica uma parada muito, uma identidade Não, muito. A identidade é muito show. forte dos caras lá. E eu vi, o, eu vi o Mumu falando no podcast do. Que ele viu o show do Tiaguinho. Tu já viu esse corte? Que ele fala que ele viu o show do Tiaguinho ele falou, mano, é, é outra parada, o cara. Então, tá... meio que. Entre achas, meio que. Você entrou pra somar nisso, né? Pra, Nessa pra fazer ideia. essa parada, assim. Meio que. Tipo, quando ele, quando ele mudou essa. Essa concepção, assim, ele queria... Pô, porque ele tá queria rolando um o lance de, de, do Kirk Frank lá. Tá rolando. Eu vi que o... Mega <laughs> é. é. é, Aí é pra gente entrar pro fala. a gente vai... Aí. Já entrou na introdução do fala. É. maneiro pô. Genial, né? genial. Nelly é... Nelly é... É dele, é anjo dele. Anjo dele. Nossa. Anjo dele. Nossa. O dele. Cara, o Nelly, o é assim... O bactéria tem trabalho de casa, hein? Tenta vai cara. Não cara e é, é muito sinistro substituir o Bro porque ele é um cara que tem uma bagagem falando do Bro de novo. Uhum. Tem uma bagagem, uma bagagem muito top assim do cara que tocou com muita gente, cara. Sacou? E, tipo, é, é, tem uma linguagem que é do samba mesmo assim, sacou? É não, ele é ele é, ele é o batera sambista mesmo Tem uma galera que se adaptou. E traz até uma outra linguagem, né? De, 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 de outra linha. Não, o bro é, é aquilo ali, mano. É, é, é pagode. É, que... é, ele é pa... Cara, o bro é pagodeiro. É. Sendo que, tipo assim, essa parada é maneira, porque, tipo, mesmo ele sendo pagodeiro, ele teve que também, tipo assim. Se atualizar, né? É, achar, é. achar um, um lugar pra ele poder. Tipo assim, deixa eu me sentar aqui, deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. É. Também ele teve que também dar, um, dar uma, ele, um, uma, uma mexida na água assim, tipo. É. Deixa eu, deixa eu dar uma olhada aqui. Até porque, porque os arranjos <laughs> vem, vem, vem atual, né? É, a galera fala, né, que antes desse show novo era uma parada muito mais improvisada, muito mais samba. E era uhum. ele. É. Aí o cara rebenta. Agora, quando vê essa, uma parada que tem, que tem beat, é. de... aí o cara tem que mudar a concepção, mudar a tocada. Pode crer. E ele tirou isso de letra, cara, assim. Tipo... Aí tu vê, né? Tu vê o o quanto o cara é completo, né? Versatilidade. Parada. É, o, o cara é completo. Cara, e aí? E tu tá quanto tempo agora no mundo? Já tem que Tem, tem, vai fazer um ano agora, tem pouco tempo, viajando pra caraca. É, mó correria, mano. O bom é que tu a, o ponto de, <coughs> de encontro é onde? Ponto de encontro? Na minha esquina. <laughs> na minha esquina. Vou andando, <coughs> pô. pô pra... mano, eu, a, tu vê que Campo Grande é longe, né? Eu já te pensei guia pro ponto de acontecer ser na saída 7, mano. Pra mano, gente aqui é muito longe, bicho. Aqui é longe, cara. Pô, no carnaval agora, eu fiquei indo. Pô, que isso, mano? Não dá pra tu ir pra lá para Eu falei, não, mano, eu prefiro ganhar um pouquinho menos aqui, mas o, eu tô do lado de casa. O, o nosso fotógrafo é daqui, o Arthur. O Arthur, ele é da... é, ele é, daqui do Tinguí, esse. Ele, nome, ele mora no quilômetro do. 32. 34. 34, Paraízão. Isso. É. Ele, ele mora é lá. Galdi. Ele tá lá no Mumu? Tá. Ele era tá ca... do Vitinha. É, tá... era do Vitinho. Era Rode do Vitinho. A gente fazia tudo no Vitinho, é, conheci é, ele lá. No Vitinha era Rode, fotógrafo, produtor. O tecla do Vitinho fica por aqui também, o Lampieri. Não, a galera, a galera praticamente toda aqui, é... o Batera também. O... O, Elton. o Elton. O Elton é de lado, também. Então. É tudo é, dessa, é de dessa galera aqui. Pô, vamos cantar, vamos cantar aquela que tu, que tu queria cantar? Ah, então, é. É, porque é. tu tem esse lance do, do, de, de, dos melismas, né? Tu grava uns videozinhos também lá. É, né? eu gosto, pô. Falando de Acho maneiro, né? Enfim, é nossa criação. Aí a gente faz um... <laughs> pô. Aí a gente tá até falando, né? Que tem, que tem essa resenha, né? Tipo assim, de cantar uma música... Uma, cantar uma música tipo pagode e botar tipo... Um gospel. Uma onda gospel, assim. O Leonardo Gonçalves canta num pagode. É, pensou ser isso. É. <laughs> Aí? Chegou? Chegou. Vamos lá, então. Fazer a intro aí. A intro tem que ser oh, e yeah, expô. Yeah. Eu amei Nem sempre se calcula o risco Mesmo assim eu amei, desperdicei tanto sorriso, mas no fim eu chorei. Mas deixa eu chorar, eu posso me virar sozinho, eu sobrevivo sem carinho, pra ninguém me machucar. Eu ando desacreditado. O amor passou e fez estrago E o melhor é me fechar Me fechar Aí você vem e deu proteção Baixou minha guarda, mexeu que monção Tiro fulminante no meu coração Já era O amor quando certo não dá pra correr Pode até ferir, mas eu quero viver. Eu que se for por você, já era o amor. Já era, já era o amor. Melhor eu ir. Tudo bem, vai ser melhor só. Vi que ser assim é que pensando bem, nunca existiu nós. Só que pensei na gente, ainda que demorei pra terminar dói. Não era só comigo que você ficava. Foi tão difícil, tem que enxergar. Que tudo isso foi ilusão Todo esse tempo eu perdi em vão. Meu coração ele não deixa não. Se faz de bobo não tem jeito não. Só a vida pode explicar que talvez a gente se encontrou na hora errada. Eu pensando em amor você pensando madrugada. E agora a gente não consegue dizer nada nada do que oh, Deus Talvez a gente se perdeu. Caminho. Mesmo do seu lado Eu me sinto tão sozinho E agora a gente não consegue Dizer nada, nada a Ninguém Deus Melhor eu ir Tchau Melhor o final Melhor assim Assim, assim Melhor pra mim Melhor eu ir Tchau Melhor no final, melhor assim, assim, melhor pra mim. Chegou o oh. Ed. Ed Mota. <laughs> o, o do peru, né? Ô, oh, bicho, muito bom, cara. Pô, mano, prazer te receber aqui. Pô, oh, tá maluco. Que resenha né? Prazerzão linda. mesmo. Espero que a galera aí tenha curtido também é, a realização. <laughs> e eu sei que te trazendo aqui, as portas do, desse cenário do pagode aí vai se abrir quando a galera ver. Assim, é, querendo, a gente vai usar um pouco da tua imagem também pra divulgar Poxa. isso. Pra, Pra levar, né, o podcast pra essa galera do samba do pagode que a gente tá querendo. Tá legal, cara. Levar legal, isso, legal. trazer os caras da. De repente, alguns caras agora vão me atender. Vou citar aqui, ó, nomes de, de pessoas que eu. Não, não é de maldade, é porque Sim. os caras eu não sigo. Os caras não me seguem, né? então às vezes eu não chega. Eu sou doido pra trazer o Zaza aqui, bicho. Zazá baixista. Que isso, cara? Pô, eu sou doido pra trazer ele aqui. Ele. Eu mando. Só manda uma mensagem pra ele assim fala. Abre o direct não, como... aí, vê o podcast do Mansu aí. Vai, vamos agora aqui. Deixa eu ver se ele vai me atender. Deixa eu ver se eu tenho essa moral. Os azar é pra... de repente tá viajando, sei é, lá. Deixa eu ver, deixa ver. É, não tá nem chamando. Deixa eu ver se eu tenho essa moral. Aí chamou. Pô, eu sou doido. Deixa Zaza eu ver se eu tô chamando os azar certo. Quando vê za sanfona. É porque tem, tem dois baixistas zazar. Os caras são sanfona. Tem os azar maço, maçoa. <laughs> é, não tá entendendo, não. Vou mandar um vídeo pra ele aqui. Pô, deve estar tá gravando. Eu sou doido pra trazer ele aqui, cara. Eu vejo que ele ia é coladão com o Miguel. Eu já falei com o Miguel e é tudo pra me ajudar. Alô, Zazar, ó. Convite <laughs> aqui, ó. Cara, o cara vem, falou vem, pô. Vem. Pra você abrir teu direct. aí que tá a mensagem Isso, do desse meu parceiro então, aqui. Isso, cara, eu quero te trazer aqui no podcast. Os baixistas yeah. baixista vivem, vivem chamando aqui o nome dele, cara. Todos os baixistas que assistem podcast falam: leva os azar, cara, leva os azar. Eu falo, cara, já mandei 500 mensagens no direct dele, mas deve estar como solicitação lá, não é, tá mãe, chegando. É, esquece ali. Muita ali, gente, o cara pô, tá, tá estourado, né? ali, tá, ali, é, tá... ali é estourado. É. Irmão, vem, o bagulho é maneiro, ó. Maneiraço, só vem, só vem. E tem uma parada que a gente faz todo o final do nosso podcast, que é pedir que, que o convidado indique três pessoas. Três pessoas? É, não vale usar azar, porque ele já é. Já é... Ah, você já usou essa bala é. de prata, né? <laughs> já usei essa munição. Então tá bom. Tu, é, cita aí três pessoas aí, três caras, músico, né? Sim. Que tem que ser músico por causa do conteúdo do, do, sim, sim. do podcast. Que tu queria ver aqui, que tu acha que vai ser uma resenha. Tal, trazer os caras aqui. E aí eu vou usar, vou usar a tua moral pra mandar pros caras. Eu vou sim. falar, pô, o Juan falou que, pô, se eu te sim. chamar, tu vai aceitar de boa. Ajuda a gente aí. Cara, um cara maneiro, o Broa. Pô, o Broa, seria. O Broa é um cara que tem muita história, ó. E, e, tipo, nós, nós fomos agora... Nós fizemos o podcast do, do The Rain, né? Aham. Uhum. Aí ele foi também, ele tipo... Ele foi? Foi, cara. Ah, mas Tipo assim... Claro que o episódio de Todos os Meus Amigos eu vi com uhum. o maior prazer. Mas o do Broa eu vi com muita satisfação, cara. Porque é um cara que tem muita história. Eita. É um cara que, tipo assim... Não, se ele for contar tudo, esquece. Não, é um cara é. que tem muita história. Um da dia do, de podcast. Da, da galera do samba, da galera <laughs> é. do antigo, assim, tipo... Ele viu, ele viu, as, ele viu as coisas nascendo. Ele viu as paradas acontecendo, sacou? Ah. Ele conta muito pra gente. Cara, ele é um cara que, tipo assim, que tem muita música estourada aqui que ele gravou. Que ele gravou. Quer ver uma? Que ele gravou? Mano. Eu me feliz. Ih. A bateria dele, pô. Caraca. Então, tipo assim, então é um cara que tem muita história. Broa. Guarda eu. aí. Deixa eu ver outra aqui. É. Pô, Miguel. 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 Miguel, tem que fazer um, um episódio com ele, assim, ó, Mas não eu tocando, mas dele trazer o teclado pra trazer gente falar. É, dele, é né? pra gente falar, irmão, eu quero. É, eu como acho é que... que são essas ideias, assim, bicho. Eu acho que é muito legal pra você trazer ele, porque você é, vai ser um papo é, muito maneiro. Vai ser um papo maneiro. Pra, maneiro. Da, da, do teu nicho, né? Da galera é. do, do teclado, assim, tipo. E ele é, pô, ele é surreal. E eu também acho que ele nunca foi, cara, num podcast. É, eu também acho que não. Ele também é bem reservado, né? Ele é bem Ele é tímido, muito cara. Cara, eu lembro que eu conheci, eu conheci ele de internet, né? E eu trabalhava numa loja de instrumento. Aí ele chegou lá, mano, pra, querendo uma fonte pro controlador. Ele, pô, mano, por favor, boa tarde. Vocês têm uma fonte? Quando eu virei, mano, que eu olhei eu, Caraca, o Miguel, ele. Ele se assustou, bicho. Aí ele, ô, oh, mestrão, eu falei, caraca, tu é o maluco dos vídeos lá, que não sei o quê. E que eu sou muito assim, mano. Eu sou, quando eu sou fã do cara, eu, eu tipo assim... Perco mesmo a compostura e fico tietando o cara. Aí ele, tudo sem graça, ele, pô, mestrão, sou eu mesmo. Aí eu dei ele, levei ele lá numa loja ali em cascadura. Uhum. Aí eu levei ele numa loja lá que fazia as fontes e tal. Daí, aí lá em cascadura? Uma... No Coroa? É. é, lá no Coroa. O Coroa, aquele aí Coroa ele, ali ele esquece. faz tudo, filho, faz fonte do jeito que tu quiser. E fonte, ele já, ele já cara, ele, ele consertou um fone meu que ninguém consertou. É, ele é brabo. Lembra aquele fone da Beach? Tô ligado, aquele, aquele, aquele fone, tá fone aí ninguém mosa. consertava, porque tinha uma pilha, não sei o que lá. Uhum. Mano, aquele maluco ali, a, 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 fiz uma traquitana ali, não sei o que lá, ele consertou o fone, cara. Aí depois daquilo, eu falei com ele no Instagram, eu falo, pô, sou o maior da loja. Aí, ele, aí quando eu falo com ele, ele responde, boa, maneiro. Miguel, dois, falta dois. um. Cara, vamos de. Vamos de Marquinho, pô, Marquinho Marquinhos dos Santos também é um cara. Já pensou o... trazer o Marquinhos azar? Um cara, de legal, tá? Pô. Papo, papo de baixista. Marquinhos Azar, eu já já. trouxe André. dois teclas uma vez aqui, só que era do gospel. O Levi, você está ligado no Levi que toca lá na Median E o Sim. Rafael, e o Rafael do, do Marcos Sayer, mano, foi três horas de podcast. Aí, cara. Aí Mas esquece, também pô. foi falando de tudo, de cachê, de tudo, que foi muito maneiro. podia mano. trazer o Miguel e o Nélio. Pô, imagina. Ah, eu, eu Ah, o, eu... o Pedro também eu quero trazer. Você sabe Pedro. que o Pedro é da família do Nélio, né? É? É. ligado. são não. cunhados um do outro. Caraca, bicho, Pedro também toca muito Pedro não esquece Nossa. Ah, cara, olha só, vamos fazer o seguinte quem Me ajuda vo... aí, me ajuda aí Não, quem senhor. você quiser Que, tipo, claro, que eu tiver moral de falar Pelo menos ah. falar, pô Pô, eu fiz esse podcast aqui, vou mostrar o podcast Pô, um bagulho maneiro, tem comida Foi <laughs> Fui bem tratado Fui bem tratado, de lá, a galera, gente gordinho. boa pra caramba Pô, tem uma cadeira confortável aqui. É. O microfone vai até você, você fica aqui, ó, não sei o que lá. O som tá maneiro, né? O som tá ouvir. maneiro, pô. Pô, pô você, a gente tá fazendo aqui um podcast, pô, no, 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 numa onda que tem som pra caramba, numa empresa é. de som, pô. O bagulho tá. De verdade, pô. A qualidade aqui tá <laughs> diferenciada. Eu, eu posso falar porque eu, na primeira temporada eu fazia, mano, eu fazia no meu quarto. Aí. Pô, era eu e um brother lá e a gente se virava de um jeito que não era o jeito certo. A, gente a galera virava... também aí. Dá uma... Não era o um... jeito certo. Mandar um alô também pra galera da mesa do corte aí que tá top. É, como? tá. O Jonathan tá, tá, tá ligado, Eduardo. Ó, <laughs> hoje tá o Jonathan Eduardo no som. O Jonathan nas imagens. A Natália também tava aqui aí. ajudando. Acho que ela já ralou. Ó, o nosso fotógrafo também tá e, aqui, ó. E o Renan, fotógrafo aqui, que é o já cara. Já da... no o quê? Aí. Já editou Mentira. as fotos e já. Pô, mano, o bagulho tá que de verdade. Isso aí? Esquece. O negócio tá muito de verdade, mano. Eu tô. Olha, tô tá, e, que... Aí, só falar uma parada, né? Tá, é que eles começarem a me cobrar. Tá ligado mãe, que, que nesse lance de podcast, nesse <laughs> lance de podcast, eu tenho, pô, uma pequena experiência que eu tive um. É, tu teve um podcast, eu Tive hein, um podcast, mandar até um, um beijo. Não sei se ele tá acompanhando o Caduca, que, que foi meu, meu co-host. É lá no meu podcast, o Abraço. Eu, lembro disso. E eu nem sonhava em ter podcast nessa época, porque foi cara, bem então, no início, né, da parada. Cara, eu costumo, eu comecei. costumo dizer o seguinte, assim, é, na verdade nós nós não conseguimos, né, manter o podcast porque a galera acha que isso aqui que tá acontecendo aqui, que a gente tá falando aqui é mole. Não, mano, isso aqui É, é uma correria tranco. do cacete, mano. Esquece, é cara, é muita coisa. É é tipo assim, convidado, aí tem o estúdio, tem o áudio, tem que ser top. As é, câmeras tem que ser tudo, mano. Tem que voada. ser tudo top. E tipo assim, e a gente esbarrou numa parada que nem, nem sempre a gente encontrou parceiros para poder. Uhum. Tipo assim, a galera até começou ajudando a gente, tal, mas era tipo uma cobrança. Rolava uma cobrança muito e aí, cara, tem que começar a monetizar. Não sei o que lá. É. Aí eu falei, ah, mano, pode ser o cara, vou por foda-se. Pagode, é pagode. Aí foi Pou, isso, cara, pum, mas. Pum, pum, pum. <laughs> Cara, mas assim, eu, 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 esse nosso de podcast, só pra finalizar isso. Eu acho que se a gente continu... pudesse continuar... Hoje já tá gigante. A gente porque é, porque a gente bebeu tá a água limpa do é. podcast. Hoje quando, já tá gigante. Quando veio começando cara. esse nome do Flow, não sei o que lá, Podpah, é. não sei quem, aí o, o, os podcasts da gringa, é. a, gente, a gente pegou essa galera do início, cara. Cara, tu vê que hoje os maiores podcasts são os que começaram lá, já teve vários. A pandemia, que surgiu, né? É. Acho que surgiu e caiu, surgiu Sim. e caiu, os a pandemia virou muito a chave para essa parada, é. né? Para você fazer as paradas em casa. O hoje no samba o podcast do Brito, pô, é, é, pô. é pô, referência, referência. de Eu Cai. me espelho muito eu, e eu fico vendo assim os conteúdos dele para trazer ele faz essa uma galera, parada muito, pô, muito ele é excelente. Muito bravo, mano. Mano. E, e ele é um cara que eu também sou fã, assim, muito fã dele já não é de hoje. Podia trazer ele aqui. É Babazinho o cantor que o. Que o ah, tá. Que Deu, o. Viu, o viu o chat, no chat, né? Aqui, não, o que mandaram no grupo. Eu falei. Pô, tô falando aqui do. Tô falando do <laughs> cantor e não esqueci o nome dele. É o cantor lá do, do Fábio Paiva. Galera, eu queria agradecer também todo mundo que colocou a gente aí. Deixa eu ver se teve gente nova lá no Instagram. Só pra eu mandar um abraço aqui. Pô, me manda um convite da live do Instagram. Só pra gente fazer uma mídia. Ah, tá. Como é que faz? Não sei. Eu não sei. Como dá para fazer? Adianta. Tem que, tem que abrir todo. Ele tem tá a de entrar e pedir para entrar. Né? Ah, é. Entra no tu podcast entra no do Mansu lá. Eu já tô aqui. Não, sai e entra então. Que aí vai aparecer aqui solicitação. Tu Entra e pede é. para participar. Sai do, do Instagram e entra de novo. Eu não sei se vai porque, porque tá no OBS, né? É. Ah, pode ser. É não tá pelo celular, não tá, tá ah, pelo PC. Aí, tá. Ah, tá. Mas é isso, galera, eu queria agradecer aí ao pessoal da Pontual, mais uma vez, Pontual Pizzaria, e eles galera são pontuais, aqui. né? Não, esquece, eles chegaram antes da gente, pô. Eles são brabo, antes da gente começar, eles, eles estavam aqui já. Agradecer aí Pessoal da Pontual, brigadão mesmo pela moral. E lembrar mais uma vez do, do nosso. Do nosso cupom lá, do podcast do Mansur, Mansur 10. Numa compra acima de R$70,00 lá na Pontual. Você tem 10% de desconto com o nosso cupom. Não sei se vai valer durante essa semana, como é que vai ser. Depois eu vou ver direitinho e eu divulgo lá nos stories. Agradecer. O Labaredas Burger, que trouxe o hambúrguer, a gente nem comeu ainda, gente. Labareda! A gente vai amassar esse hambúrguer. Quando e, acabar isso aqui, a gente vai, vai amassar o Labaredas Burger. Agradecer o Henrique lá, meu brother, parceirão, meu líder de <coughs> célula lá da igreja. cara que, que pô, tem me ajudado pra caramba lá. É... Agradecer ao Setup pela realização, essa infra aqui, tudo... Lembrar tudo vocês... Rolando, tudo rolando, né? Tudo rolando, bicho. Lembrando a vocês aí, que a Audicetap tem as melhores formas de pagamento em 18 vezes sem juros esse cara que de... não cara. Cara, ele é não ele é sinistro, mano. ele é massa agradecer também ao Augusto Smartwatch pelas canecas aí, pela moral que tem dado pra gente sempre compartilhando, fala fala ali, fala ali no microfone não tá saindo aqui não a gente tem a voz aí, do a voz aí, do Alen é isso, isso, 18 Caraca. vezes a é, parcela exuberante <laughs> Formas de pagamento exuberantes. zoando porque eu gravei um vídeo esses dias pra ah, empresa. Tá. Vai sair, e vai aí, ser essa semana. Vai sair essa semana o vídeo. Essa, é, essa fui... é a palavra do mês, né? É. Aí eu não sei porquê, mano. Na hora. Eu exuberante. falei, forma de pagamento exuberante. Aí, e um foi. Mano, reais. quando rolou o vídeo. Eu, falei, eu nunca usei exuberante <laughs> na minha vida. <laughs> Por que eu só falei isso? Só <laughs> chegou, só <laughs> veio, né? Se, A palavra o cérebro ó, pegou no alto. Se assistiu até aqui, comenta aí, ó. Exuberante. É, comenta aí. <laughs> Tinha nos comentários aí. <laughs> Hashtag exuberante. Boa. Agradecer aí. Deixa eu ver aqui, ó. Galera que chegou depois aí. Filipinho Franco Gioia. Inuta Áudio, Pedrete, o J. Brandão, Elizabeth, Júnior Oliveira, Tami Índia, Zani, John Soares, Teluane Andrade. Caraca, uma galera aqui, mano. Obrigado aí, gente. Obrigado, Juan, mais uma vez, cara. Tá maluco? Obrigado mesmo. Obrigado você por, pelo por convite. o convite. Ó, o Juan, gente, aceitou assim, pô, não, não teve nem desenrolo, né, Não, gente? tá maluco? Tipo assim, pô, mano, queria te levar no podcast. Não, mano, já tô. Pô,brigadão, cara, pela tua humildade. Tá maluco? Já era teu fã, agora sou mais ainda. Não, cara, obrigado. De te conhecer, pô, muito prazer. Tomara que a gente se esbarre lá na saída 7. Hein? A, a gente já. vai se esbarrar. Quando você na verdade, quando você estiver lá... É, eu vou te dar um alô. Dá um alô te que eu, um chego, alô. eu chego, tipo, em um minuto. É muito pô, perto. Vou pegar mano. aquele estudam lá, coisa linda. Te estudo da... da... da, <laughs> da, da Jose. É. Pô, que é o, o Ferrari é, é VIP lá, filho. Ferrari manda. É. O Ferrari já manda o zap antes. Tipo, opa, vai fazendo aí, tio, tô chegando. Eu mando o zap e já mando o pix, pô. Pô, mano, lá é muito bom pra, pra encontrar a galera, né? Eu encontrei é. o Canu lá, mano, o tempo que eu não vi o Canu. Canu violão? Mano, muito tempo que eu não vi o Canu, a gente tocou <coughs> junto. Pô, eu tocava no Manda Bem, mano. O cantor manda era o Alci Bem. e o Ferrucci tocava surdo. Isso, isso. É, é tem essa história. Tem. Eu tocava lá, Aí o baixista, André Ricardo, batera gordo. Meu Deus, o... E o de violão, mano. A Pô, era... que banda, hein? A gigue era pesada. O André fazendo cada arranjo, mano. Que eu falei, André, não tem. O André como André não toma jeito, né, cara? E como que tira essas coisas, cara? Isso aqui não é contrabaixo, não, mano. Tem, é. que... tem que pensar nos outros instrumentos. O Canud tocando pra caralho. Mano, a banda era braba. O Alci também cantando muito. E o Ferrugem de surdo, bicho. Moendo tudo. Ferrugem, você pacou, os caras. É, eu tô ligado, os caras são bandidos. Pô, mano, aí muito top. Não era nem Ferrugem, era Jason. Era Jason, era Jason. Pô, chamava de Ferrugem a falecida Juliana Bolava. A esposa dele. não gostava é Não, Ferrugem. Era Geiso. É, é, mano, ela era. Assim, ela, ela fez a parada acontecer. Eu vi de perto. É isso aí. É para outro podcast. É um papo. <laughs> é, para outro podcast. Obrigado aí, galera, que colou, tanto no YouTube quanto no Instagram. Obrigadão mesmo, agradecer o Juan aí, agradecer todo mundo. Em breve a gente vai ter mais episódios aí com a galera da música. Quem sabe vai ser os aí, ó. Vou usar o homem para chamar os aí para baixistas ficarem aqui, porque eu trouxe poucos baixistas, cara. Só, na verdade a gente só veio dois baixistas aqui no podcast, foi o Charles Martins. Charles Martins. E o Adalberto lá da da Ludmilla, ele sim, veio sim, também. Sim, sim. Então, a galera do baixo sempre cobra que vem mais baixista. E o Zazar é o que tá hypado aí no pagode hoje. Sim. Qualquer DVD que tu bota no YouTube pagode é o Zaza que tá gravando. É verdade. Então, a galera quer ver, quer conhecer mais um pouquinho da história dele. Brigadão aí, galera. Um abraço e até a próxima. Em breve eu vou divulgar aí tudinho pra vocês. Tamo junto. Agora vamos comer. <laughs>